Também venceu o Galo, né, para levar um resultado positivo para o jogo de volta lá nas Moreninhas, né? O destaque da Portuguesa, atacante Zil, fez o gol da classificação no último final de semana, e também Coruja não é relacionado para o jogo de hoje, não vem para o jogo de hoje com lesão na coxa direita. Fernando, e vai. O destaque do Galo? O Galo chega mais uma vez a uma semifinal, só que dessa vez de maneira muito dramática, né? Perdeu em casa para o Ivinhema e nos pênaltis o Ellison foi o herói da classificação, pegando duas cobranças de pênalti e chegou para essa semifinal, né? E o maior destaque do Galo é justamente o goleiro Ellison. No pique, repeteco da escalação da Lusa, Lucas. A Lusa vem com o Zuba, número 1, Macena, 13, 3, Campestrini, 4, Codô, 6, Juan, 5, Railan, 8, Adriano, 7, Tizil, 20, Alisson, 9, Kaique e 11, David, é o time do Glauber Carlos, Fernando. No PIG, a formação do Galo. O Galo vem com Ellison 1, Marlon 2, Fel 3, João Renato 18 e Leandro camisa 6. Marcel 5, Fernandinho 8, McAllister 10, Maurinho 11, Johnny 20 e Pedrinho 9.
É o time do Leocir da Lastra, Fernando Blanc. Paulo Henrique Salmásio, é o árbitro 71, Luiz Fernando Colete, o 2 é Luiz Felipe Oliveira. Quarto árbitro é o João Bosco Chevardia. O quinto árbitro, Fabiana Fabrão. E o assessor é o Manuel Paixão. Um minuto de silêncio em protesto contra o racismo no esporte e na sociedade em geral. Tá em muito silêncio com as duas equipes, com os punhos a ser fechados e cerrados no ar. Boa tarde, Hugo Cardeiro, sua expectativa. Boa tarde, Fernando. Chuva antes do jogo já muda um pouco o prognóstico, mas a Portuguesa bem atenta, percebendo que o vento está levando para o campo, lá para o lado de Campo Grande, na esquerda do nosso rádio, né? Já escolheu ali no Tos ficar do lado direito e atacar para o lado esquerdo. Para o torcedor dar uma entendida como é que fica aqui. A Portuguesa defende o lado para Maracaju. E o Operário defende o lado para Campo Grande. Isso, mais conhecido como a Portuguesa defende a direita do seu rádio, smartphone, smart TV, iPhone, iPad, computador de mesa, tablet, tudo o que você quiser. E a esquerda defende o Operário, na saída para Campo Grande e a Portuguesa na saída para Maracaju. Como diz o meu caro amigo Hugo, a saída vai pertencer ao Galo. Dali é o Camisa 9, lá no Círculo Central, que é ele, o Felipe, o Pedro Felipe, vai autorizar Paulo Henrique Salmásio. Atenção! Vai começar a semifinal, a segunda partida, a segunda perna. Ontem, você conferiu aqui comigo, um empate 0-0 com o Corumbaense, também com o DAC. DAC Corumbaense, um jogo que mereceu 0-0, hein? Até a hora do jogo. Tudo pronto, Salmásio, olha para o seu lado esquerdo, olha para o seu lado direito. Confere com o assistente, com o quarto árbitro, que é o João Bosco Cheverria, campeão estadual pelo Comercial em 2010. Como jogador, isso mesmo. Eles lá sincronizam os seus quilômetros, ele acerta o seu redondo. Quem fala isso aí? Quem fala isso? Está vivo até hoje. Ele olha, ele reza, faz o nome do pai, domingo de baixo do voo, em Cidrolândia, joga o topo, apito, rolando em Cidrolândia. Pega a bola! Futebol. Rádio Futebol na Canela, aqui tem opinião. Da informação do rádio. Hugo Cardeiro, Lucas Nepomuceno, Iago Lopes de Faria. Vai tocando o Operário pela sua esquerda, campo de defesa, aqui à esquerda do seu rádio. Bola chega até o goleiro Ellison, o herói das quartas de final. Deu um chute na frente, seu balão voa, vai chutando de ataque. Fernando. Estourou ali o Johnny. Atenção, deixou ali pro camisa 11, que é ele, que é o camisa 11 do Galo. É quem, hein? É o Maurinho! É isso, meu Maurinho. Maurinho Blank. Pois não, Hugo, põe no ar. Não, a gente tinha uma dúvida no início do jogo, né, Lucas? O 13, Macena, tá fazendo a lateral direita mesmo. É isso mesmo. Tem gol onde? Clássicos pelo mundo. Campeonato Espanhol. Líder Real Madrid está vencendo o Atlético de Bilbao 1-0. E no maior clássico. Lá vai. O Operário pela esquerda invadiu a área. Puxou. Atenção, Maurinho. Para trás, Fernandinho. Bateu pro gol. Fraquinho. E a direita do goleiro. Do goleirão Zuba. Pois não, complete. No maior clássico da França, o Olympique de Marseille está perdendo do PSG 1-0. Decisões dos estaduais, Campeonato Baiano, intervalo Vitória e Bahia 0-0. No Potiguar, o Santa Cruz está batendo o ABC por 1-0. Hoje ainda tem Santos e Palmeiras, intervalo lá em Goiânia, Vila Nova 0, Atlético Goianiense 2 no momento que o Olympique de Marseille acaba de empatar contra o PSG 1-1. O repórter está bem abrigado? Minha dúvida é essa. Depende do que você entende como bem abrigado, Thiago. A gente estava ali embaixo daquela tenda da Polícia Militar antes do início do jogo. A gente tinha conversado com os militares, eles tinham liberado a nossa presença ali.
eu e o pessoal da TV dos clubes, o pessoal da Sport MS, estávamos lá, mas chegou outro militar lá e mandou que todos nós retirássemos. Claro, acatamos a ordem do militar. Mascarado. Eu estou bem, obrigado, viu, Fernando Blanco? Eu também. Ó, essa chuva tá com perigo. É só assim pra acalmar o fogo do repórter. E veio operar na pela esquerda, cruzamento da grande área. Que soco! Sai o goleirão, Zuba! Com a mão direita trocado. Eu tenho o seguinte, viu, Hugo? Sabe quando você viaja e chove no para-brisa, fica tudo embaçado? Pois é, não inventaram um para-brisa aqui pro... Ô, Blank. Tô todo embaçado aqui. Começaram as primeiras goteiras na lâmpada. Ah, eita, cuidado aí, hein? Cuidado. Muito bem, o operário vai tocando a bola ali no campo defensivo. Bola com o Fernandinho. Vem os caras, já com o Fernandinho. Já tocou a bola ali rapidinho. Ali no meio. Ali vem jogando o time do operário com o Fel. Fel, toca, volta a bola, toca a bola do meio. Ali dominou. Opa, vem ali o Maurinho buscar o jogo aqui. Ali é o McAllister. Colocou na canhota lá para ele, que é o garoto Leandro. Leandro dominou, parou, encarou contra ele pela canhota. Deixou ali pro Johnny. Johnny dominou, fez um recuo, perde. Falta do Johnny, falta de ataque. É isso, Lucas. Perfeito, Fernando. Falta do Johnny, né? O Johnny acabou perdendo a bola, falou. Deu um totalzinho por trás do adversário. Falta bem marcado. O São Márcio perde o lance, falta bem marcada. 4 minutos no primeiro tempo de jogo, 0-0. E é pro placar de ninguém. Se permanecer esse empate até o final do domingo que vem, será? Ou sábado que vem, o Lucas vai confirmar para mim. Se permanecer o empate, teremos pênalti, né, Lucas? Isso, com esse empate aqui, o último da volta semana que vem, pênaltis lá nas Moreninhas. Nossa, chove gostoso. Reflectores acesos aqui no Sotero Zarate. Pois não, Hugo. E a gente tem a chance de ter um campeão estadual sem ter vencido nenhuma no mata-mata, né? Correto. Vem, Portuguesa, bola na direita. Era o David, não, teve domínio, a bola bateu no cucuruto dele, saiu, foi pra linha lateral. Acertei, era o David, tá aí mesmo, o Lucas? Isso mesmo, Fernando, lateral pro Galo, já cobrado pelo Leandro. Já cobrado pelo Leandro, bola no meio com o Fernandinho. Atenção, não colocou, bola lançada aqui na frente, saiu o goleiro e saiu errado, vai fazer. Atenção ali, é o garoto, Pedro Felipe perdeu o gol, o goleiro Zuma saiu todo trabalhado, saiu, perdeu o tempo. Driblou o goleiro Pedro Felipe. Felipe não sabia se casava ou comprava uma bicicleta, Lucas. Sabia. Oi, oi. Agora sim. Não sabia o que fazia o Pedrinho. A bola pingou no chão. Rápido, esperava. Se colocou a bola, segue 0-0, Fernando. E veio o Pereira lá pelo lado esquerdo. Bola lançada no ponto ao futuro. Para o Leandro, linha de fundo. Cruzou na grande área. Vai fazer! Defendeu o goleiro. Mas não valeu, mas a bola saiu ou estava impedido? Identificou que a bola saiu lá pelo outro lado. Só tiro de meta. O Zuba fazer a cobrança, Fernando. Hugo, 6 minutos de jogo e o Operário veio para decidir. Diferentemente do jogo contra o Viema domingo passado, hein? Só dá galo, né, Fernando? E se essa jogada se concretiza, hein? Que defesaça do Zuba, corrigindo aquela tacanhice que ele fez na rodada, na jogada anterior. Sabe quem me lembrou o Zuba? Que jogou lá no Colégio Militar. Ah, sim. Verdade. E falta ali, falta do meio campo, falta para o Operário. Tá caída de jogador do Português e do Operário. Daqui não dá pra ver quem é. Pois não, põe no ar. Só dá o Operário, né, cara? Só. Se duvidar, acho que tem jogador da Portuguesa que não tocou na bola ainda. Não. Quem tá caído aí, Lucas? Muito bem, são 6:40, marcando pra você, Rádio Futebol na Canela, na maior cobertura do estadual. É o Kaique, Fernando. É o Kaique. Muito bem, Fernandinho, no meio campo, tocou a bola pro Marlon aqui na direita, rente a linha de lado, já voltou pro Marcel. Marcel dominou a bola, tranquilo ali, mentira que é o Fel, é o Fel, o Fel deixou a bola lá com o João Renato. João Renato dá um chutão pra frente, Fernandinho não teve o domínio, pega a Portuguesa de volta, mas sai jogando aqui a Portuguesa pelo lado do Caioto. Falta! Falta em cima do Tizil. Isso, Lucas! Perfeito, o Marlon acabou calçando ali o Tizil ali no círculo, perto do círculo central.
São Márcio estava bem, bem posicionado e marcou a falta. E vem a portuguesa aqui pela esquerda. Bola tá com ele, que é o Juan. Juan volta um pouquinho mais a cabeça ali. É com o Tizil. Tizil aqui pela esquerda, linha de fundo. Deixou com o Juan. Juan tá marcado pelo Fernandinho. Mais atrás ainda, com camisa 20 ali, que é o Alisson. Colocou ali pro Tizil na canhota de calcanhar. Deixou linha de fundo pro Juan. Cruzamento, segundo pau. Tira a zaga. A mão vem, pega o rebote. Vem o operário. Sai jogando no contra-ataque agora. Bola tá ali no meio. Vem jogando ali. Que é o Maurinho. Maurinho lá pela canhota. Leandro, um pouquinho ali. É com o que parou o jogo. Por quê, o Lucas? Falta em cima do Maurinho. Maurinho passou a bola pro McAllister, mas foi calçado ali pelo Railan. Falta o somar só o próximo lance. Acabou marcando a falta. É, o 10 tá. Yuxer, é o McAllister, é isso? Isso, 10, McAllister. Muito bem. Marlon aqui pela direita, campo defensivo, tá no campo de ataque. Tocou, Maurinho, dominou, voltou errado, Maurinho. Portuguesa no contra-ataque, passou, Tizil pelo Marcel, colocou aqui, e na esquerda vai bater cruzado, Tizil na trave! Rebate, tira de lá, zaga do Galo. Olha a bola, Kaique. Primeiro na trave, hein, meu caro amigo Lucas? Kaique chegou pela ponta esquerda, bateu firme de pé esquerdo, o Ellison só torceu, a bola bate na trave e segue 0-0, Fernando. Segue 0-0. E vem o time do Operário, jogando a bola pro lado esquerdo, Leandro tocou rapidinho ali no meio, com camisa, bateu do Felipe, deixou lá na frente, falta. E era o Johnny ali que foi atropelado, hein, Lucas? Era o Fernandinho, Fernando, camisa 3. Campestrini acabou deixando o pé, o Fernandinho foi calçado, recebeu uma rasteira amarelo, bem aplicado para o Campestrini aos 9 minutos do primeiro tempo, Fernando. 9:30. O que você está querendo, Google Carneiro? É um notebook. Muito bem, então, 9:30 daqui a pouquinho. Atenção, torcedor do meu Brasil. No TikTok do tempo, no balanço das horas, eu confirmo tempo pela cara de jogo no Sotero Zarate, em Sinolândia. Cadê minha técnica? Muito bem. Cadê minha técnica? Tá, beleza. Vem tocando a bola aqui. São 10 minutos jogados. Vem tocando a bola aqui. O português que é defensivo. Deixou a bola rapidinho. Lá com o garoto, o campeão. Deixou com o Machado. Machado põe a bola aqui na esquerda. Aqui o camisa 4, aqui é o Codô. Rapidão pro Juan, aqui na canhota, frente ali de lado, esticou da frente ali, dominou o Kaique, deixou pro Tizil, voltou pro Kaique, tá pela bem, vê o toca da bola, Kaique perdeu, e ali é o McAllister, camisa 11, não, é o Maurinho, camisa 11, é o Maurinho, tá o Fel tocou para o Maurinho, Maurinho caiu, falta. Falta do Juan em cima do Maurinho. 10 minutos de jogo do primeiro tempo de jogo. Tá 0-0, galera. É a semifinal da estadual. Aqui direto de Santa Rosa, em Sinolândia. Escureceu. Governo do Estado de Mato Grosso do Sul. FII, Fundo de Investimento Esportivo. Fundo Esporte, Fundação de Desporto de Mato Grosso do Sul. Diga não às drogas. Disque Denúncia 181. Fernando, lamentavelmente, cara, tá molhando todo o nosso material, tá entrando água pela janela de vidro, peço desculpas, cara, não tem a menor condição de ter jogo aqui. Não, né? E aqui tá de saber, né? Mas tudo bem. Muito bem, vamos girar tudo certo aí, parceiro? Não, vai narrando aí. Beleza, e vem o português lá pela direita, invadiu a grande área, atenção, cruzou, tira a zaga. Nossa, a portuguesa muito aguda, hein, Lucas? Muito aguda, agora o camisa 11, David, chegou pela ponta esquerda, foi até a linha de fundo, tentou o cruzamento para trás, mas a zaga do Galo foi mais, tirou a bola, 0-0. Fernando colocou com o Tizil, o Adriano, falta nele, e amarelo. Amarelo pro Fel, né? Assim como naquele lance do Campestrini, o camisa 3 do Galo também recebe o cartão amarelo. Calçou o ataque do atacante da Lusa. Falta perigosa pra Lusa agora, Fernando. Fala, Hugo! Aí, quebra comentarista, né? Foi a gente falar que só tava dando Operário. A portuguesa chegou duas vezes, as duas melhores chances foram da portuguesa. Muito bem. Eu preciso contratar alguém pra ficar ali pelo aqui.
o vidro, porque tem hora que não dá para enxergar nada. É falta aqui, tá aí o Alisson na cobrança da falta. Ao lado dele, tá, quem tá ali do lado do Alisson, Lucas? É o camisa 8, Adriano. Adriano e Alisson. Tá não, ali... não, desculpa, não é Adriano, não. É o 6, Juan. Tá. Muito bem. Muito bem, tá ali o Alisson e o Adriano. O Alisson, Adriano. O Alisson. Juan, Fernando. Juan, camisa 6. Juan, camisa 6. O Juan tá perto da bola. O Salmazo veio aqui conversar com o banco do Operário, com o da Lastra. Já está reclamando ali com o Tcheverria. O Barto Arthur. Muito bem. Vai autorizar o Arthur ali. 1, 2, 3, 4 homens na barreira e um jacaré deitado, tá, Lucas? Levantou, era uma McAllister, Fernando, mas já levantou ali, já não vai ficar mais deitado. Muito bem, e bem, ali o Juan, pé canhoto, Alisson, pé direito, pro... Voou, e continua voando, lá para Campo Grande, Lucas. Muito bem, 13 minutos de jogo, 13 jogadas, tá 0-0, 0-0, chove muito na Cidade das Flores, chove muito aqui em Cidrolândia. Você tá aqui na Rádio Futebol da Canela, a número 1 do jornalismo esportivo do Mato Grosso do Sul. Vem comigo, galera, vem comigo, galera, vem comigo, torcedor. Você tá aqui na semifinal, ontem 0-0, lá em Corumbá, para o Corumbáense, tá aqui o jogo de volta, o empate... Lá em Dourados é pênalti. Muito bem. Vem jogando o time da Portuguesa aqui, Zil, campo defensivo. Já que o jogo já jogou a camada, bola bateu em cima do Alisson. Ferro faz o corte. Johnny, tenta pegar ali Pedro. Acordou. Dá um chute para frente. A bola vai chegar até o goleiro Ellison. E teve uma bola na trave esquerda. Assustou a galera do Galo. Tá aí pertinho de você, né, Lucas? Tá ali, a bola ficou tranquila. O goleiro Ellison sai jogando com o pé. Deixou a bola sair, segurou, gastou um pouquinho, alguns segundos, né? Saiu jogando ali com o Fel pelo bico da grande área e devolveu agora pro Ellison, Fernando. E a galera do Galo tá pertinho de você aí, hein? Ah, sim, sim. Galera do Galo ali fazendo uma festa em meio da chuva. Muita gente ali continuou na chuva, alguns foram se abrigar, né? Mas muita gente continuou na chuva, continua fazendo orgulho aí. Galera do Galo, Fernando. Muito bem, e vem o Operário. Com o Maurinho lá pela esquerda, deixou rapidinho a bola ali com o Leandro. Leandro, a bola no meio, ali rapidão. O McAllister deixa a bola com o Leandro. Leandro na esquerda, com o Maurinho. Maurinho toca a bola. Ali o McAllister dominou. Fez o Currupio, colocou pro Maurinho. Maurinho vem pelo meio, campo de ataque. É falta dele! E fica bravo o jogador da Portuguesa, mas foi falta, ô Lucas! Deu um toquezinho por baixo ali. O Salmar estava muito próximo do lance, Fernando, mas pra mim. É o lance discutível, e não vi que esse toquezinho foi o suficiente para derrubar o Maurinho, ele caiu, o Salmazo estava próximo, apitou a falta, né? É, Fel na bola para fazer a cobrança. Para mim foi falta, Hugo. Muito falta, tá feio da bola, tem a feio da bola, é, o visual é bom, hein, Lucão, é bom, fica ali de 22 metros da linha do gol, hein? Desculpa, Fernando, não entendi. Visual é bom, hein, professor? Ah, sim, Fel é bom. Muito bom o visual. Foi mais ou menos ali que ele fez o gol contra o Ivinhema, né? No jogo de ida lá em Ivinhema. Nos meus tempos eu guardava lá na coruja, onde a coruja dorme, Lucas. Muito bem. Não pode falar de coruja. Ah, o chefe não deixa. 16 minutos de jogo no primeiro tempo, vem Fel, tem 1, 2, 3, 4 homens na barreira da Portuguesa. O Fel vai bater direto de pé direito, cabe no outro esquerdo do goleiro Zuma, vai autorizar o Salmazio, autorizou, vem Fel da cobrança, lá com o pé direito, direto pro gol, defendeu, Zuma espalma, sai do ataque, Juan cai, pede a foto. Vocês podem seguir, veio o Operário, bola com o Marcel, joga a bola no meio, o Fiel foi no meio do gol, mas foi uma porrada, hein, Lucas? Suba, né? Houve desvio, Fernando, houve desvio na cobrança, a bola bateu na barreira e foi pro outro canto, né? O Fiel não pegou muito bem na bola, mas houve desvio, o Zuba tava bem nela, teve muito reflexo para fazer a defesa, segue 0-0. 17 minutos de jogo, 0-0, você não tá tendo aí lá, porque estamos com problemas técnicos aqui. Tá, chove tudo aqui. E a Portuguesa vai tocando a bola. Hugo Carneiro, 17 minutos de jogo. O jogo, apesar da chuva, é agradabilíssimo. É, o jogo é legal. Se dividir 17 minutos, os 9 iniciais foram do
do Galo, os 8 últimos da Portuguesa. A Portuguesa mais incisiva, né? Com mais, as chances reais, a chance do Operário foi naquele erro de saída do Zuba e agora é essa falta, né? Mas a chance da Portuguesa na trave foi mais incisiva, tá um pouquinho melhor. O chuva... que não tá legal, Fernando, oi. É, se você vier aqui na cabine, a gente tá, é lamentável, cara. Meu e o medo Deus de tomar choque. Senhora. Vamos ver se no intervalo a gente consegue inverter isso, hein? Muito bem. Tá. E a chuva tá diminuindo aí, né, Lucas? Mesma coisa, viu? Pra mim ainda tá a mesma coisa. É muita chuva, não tem a condição. Meu Deus do céu. Muito bem, vamos lá. Tá. Chegamos na marca de 18 minutos. Tá 0-0, a chuva dá uma maneira... Tem poças d'água aqui do lado do gramado, hein? Se alguém escorrer, corre direto na lama do jogador de lá pra cá. Ali o Elisson dá um chutão pra frente, lá do Leandro, do lado esquerdo, campo defensivo, dominou o Leandro pro time do Operário. Ele tenta sair jogando, jogou lá do outro lado. Ali que é o. Epa! É o. Leandro é o camisa meia dúzia, é isso? Tá lá do lado esquerdo. Muito bem, colocou aqui. Esticou o Marlon no campo de ataque pro Maurinho, de fundo para trás, a bola ia sair, se esforçou para aqui o goleiro. 18 minutos, não tá marcando para você, 18:50, daqui a pouco eu giro para cá dos 20 para você, hein? Muito bem, muito bem, daqui a pouquinho. Ah lá, você não pode perder, você perdeu no Spotify e também no canal do YouTube da Rádio Futebol da Canela, você não perde nada. E é sábado que vem, sabe que vem, promete, o Músico com a Cerveja, se tudo der certo, uma edição especialíssima, né, o Thiago Lopes Faria, do Músico Futebol e Cerveja, daqui você fala, e vem Kaique aqui pela esquerda de calcanhar, deixou pro Tizil, o Alcanhinho mais atrás, Tizil no bico da galera, bateu pro gol! Se fosse o Pedro narrando, ele ia falar pro Tizil, bota o pé da forma, bicho! Precisa mesmo, o Fernando. Tizil tinha muito espaço, mas foi muito afoito na hora de fazer a finalização, né? Pegou muito embaixo na bola, é só tiro de meta pro Elisson fazer a cobrança. Atenção, torcedor do Tic-Tac, o tempo não nas horas, a gente... É, e eu daqui a pouquinho informo também pra casa de jogo pra você. Vem o Operário pela esquerda, falou com o McAllister, dominou, deixou com o Maurinho, veio o corte do camisa 3, que é o Campestini. Eu confirmo que tem pra casa de jogo do Sotero Zarte. Futebol 2024, você que tirou o jogo de ida, primeiro tempo jogado, 20 minutos de placar do jogo, é esse. Operário! Campeonatos estaduais rodando andamento para, na decisão do Goiânia, 9-0, Atlético Goianiense 2, olha o Galo. Olha o Galo, atenção e volta. O Johnny pela esquerda, tocou ali, Campestini na bola. Johnny com ela ainda, para trás um pouquinho para McAllister. McAllister dominou, deixou para ninguém. Pro Adriano, entregou, puxou o corda, tá sozinho na esquerda para Kaique, campo de ataque. A esquerda do seu rádio, vem Kaique, passou Tizil. Kaique vai carregando, deixou com Tizil aqui na linha de setor esquerdo. A esquerda do seu pedido. Rádio. Aí pedido Tizil, muito pedido, vai chegar. Campeonato francês, o gol do Olympique de Marseille foi anulado, segue PSG 1. Olympique de Marseille 0. Daqui a pouco tem Santos e Palmeiras. Primeiro jogo da final do Paulistão na Rádio Futebol na Canela 2. Aqui tem opinião. Governo do Estado de Mato Grosso do Sul. FII, Fundo de Investimento Esportivo. Fundesport, Fundo Esporte e Lazer do Mato Grosso do Sul. Diga não às drogas. Diz que... Anúncia 181. Fernando Blanc. Você é a bola, o rádio, você é do caminho da emoção, na Rádio da Canela, que tem opinião, a maior cobertura estadual aqui, estou com os melhores do rádio esportivo brasileiro. Hugo Carneiro. Lucas Leposo. Tá aí, Hugo Carneiro, de 2000, e o jogo, Hugo Carneiro. Olha, Fernando, se no gramado não tem poça d'água, aqui na cabine tem aos montes, viu, cara? Ah, eu vi. Você viu, né? Eu Impressionante, vi. Cara. Mas o jogo tá legal, viu, Fernando?
O Operário começou melhor. O Portuguesa teve grandes chances ali, aquela bola na trave. O Operário teve uma falta que o... Pelo menos a gente está tendo um joguinho mais bacana hoje. Muito bem. Tem falta para o Operário aqui pela direita. Campo de ataque. Intermediária. Fernandinho está lá na cobrança, né, Lucas? Perfeito, Fernando. Fernandinho na bola, ajeitando a bola para fazer a cobrança. Me parece que vem cobrança direta. É longe, muito longe. Só se tiver um bem calibrado. Bem calibrado. Fernandinho, toma a distância e boa distância. É, tá ali quase 100 metros na bola. Essa é um exagero, tá, gente? Vem, Fernandinho, vem com o pé direito pro gol! Pra fora do gol, todo torto. Pra fora, Lucas, sem perigo algum. Subiu demais, né, Fernando? Tinha que calibrar muito bem pra fazer essa cobrança. A bola subiu demais, só tiro de meta pro Zul pra fazer a cobrança. Tá aí. Olha, o Carneiro, apesar da pressão do Operário, é, mas a Portuguesa esteve mais perto do gol do que o Galo ou não nesses 23 minutos? Bola na trave, foi maravilhosa a jogada, né? Da Portuguesa. É, confesso que eu tô fã do Tizio nesse mata-mata, viu? Todos os jogos que eu vi, ele foi bem. E bem, Tizio, aqui pela esquerda, do Cobra pro Juan, Fernandinho faz o toque, Maurinho deixou na frente, rapidão aqui com o time do Galo, com Pedro Felipe, tocou da bola, saiu lateral para a Portuguesa, já cobrada pelo Juan, bola com o Adriano, o capitão da equipe, já tocou e esticou na frente, lá, tomou bola do peito, bola do gravado, Tizio, vem ali a marcação do Fel em cima dele, para trás pro Alisson dominou aqui, rente a linha de lado na esquerda do seu rádio, bola no meio para Adriano, na esquerda, rente a linha de lado para Juan, Fernandinho vem, toma a bola dele. Tizio botou para lateral. Lateral para o Galo. Opa! O capitão do Galo é o Fernandinho. Tá 0-0. 25 minutos. Vamos chegar. 24:30 agora. 24:30. Calma, Blanca. Daqui a pouquinho é 25. E a Portuguesa tá aqui animado. A torcida é de bom tamanho. Agrada a torcida para você. A presença do meu caro amigo Lucas Ebamuceno. É um número legal, Fernando. Vai lá, primeiro. E vem, Maurinho, tomou, bateu pro gol pra fora. Tudo torto. Fala. Um número legal de torcedores, Fernando. Tanto da torcida da Lusa e do Operário, acho que até um pouco maior o número, só que da Lusa, o pessoal acabou sofrendo mais e tá procurando lugares pra fugir da chuva, né? Tem algumas tendas ali próximo à arquibancada, tem um pessoal ali. Aí embaixo da cabine tem bastante gente também. E também lá na cobertura do ginásio também tem bastante gente, muitos torcedores da Luz. Enquanto os torcedores do Operário não têm nenhuma cobertura aqui, estão fazendo a festa na chuva mesmo. E gente do Alambrado também gosta, né, de ficar na chuva. Vem Marlon pela direita saindo no campo de defesa para o ataque, esticou para frente ali, para o Pedro Felipe, deixou para o Fernandinho, para o Johnny. Johnny dominou no bico da grande área, centro direito, bateu cruzado! Para fora do gol, vai a linha de fundo. Boa trama agora, hein, Hugo, do Operário, vai pra lá, vai pra cá, mas o Johnny poderia andar um pouquinho mais, né? Não, tudo bem que o lance prosseguiu, mas o nosso querido Eduardo podia ter dado cartão pro Campestrini, né, foi a entrada... Rádio, porque deu uma contemporizada nesse lance. É verdade, teve amarelo naquele lance anterior, lá do lado esquerdo, tempo de ataque, dentro defesa da Lusa, vem Lusa pelo lado direito, cruzamento da grande área, Fel faz o corte de cabeça, sobrou para Adriano no meio, Adriano botou rapidinho na direita ali para o Alisson, bateu pro gol, bateu em cima do Marcel, a bola subiu, desceu, ali é o Maurinho, disputa a bola com camisa 5 ali, que é o Railan dominou, colocou na frente, caiu, foi falta. Bem pertinho de você, Lucas. Ô, Lucas, você tá dividindo o guarda-chuva com... Tem bola na área do goleiro. Sim, sim, senhor. Tá dividindo o guarda-chuva com o meu caro amigo Nelson Corrales. Que isso, hein? E bola na área vai vir. É falta para o Português lá pelo direito campo de ataque à esquerda do seu rádio. Ajeita a bola. Lá é o Juan e quem mais? O Alisson e o Juan, é isso? Muito bem, ajeita a bola ali, é o Alisson. O Juan também, ajeita o meião. Vamos lá, a bola. O Juan tá do lado direito da bola, o Alisson de frente fica a bola. A bola tá lá, olha aí. Juan pega em outro da grande área, o desvio pro gol!
Gustavo Leandro. Isso, Lucas. Pra mim também. Foi ele que saiu comemorando, mas depois. Mais fogãozinho pras câmeras, Adriano. A lei do ex, a lei que nunca falha, né, Fernando? Lei do ex. Tá lá dentro. Agora o placar do Sotelo Zara Didi. Português, sai. Operário. Adriano, Fernando, como eu tinha dito, a lei do ex nunca falha, Fernando. Adriano subiu de cabeça, desviou e a bola foi de mansinho no cantinho, sem chance nenhuma pro Ellison. 1-0 pra Lusa, Fernando. Aí, eu falava, Hugo, a Portuguesa foi mais vertical do que o Operário. É aquele lance, né, Fernando? Bateu a falta na chuva, tem o desvio, pingou na frente do goleiro, meu amigo. Já era. Agora, Fernando, eu acho que o gol da Portuguesa foi irregular. Por quê? Porque ele foi cobrado com a mão, tamanha perfeição da cobrança na área. Ah, eu tô impossível hoje. Meu Deus do céu. É. E você, até agora, estamos com 29 minutos, o senhor não fez uma piada com o poste. Não, mas como é que vai fazer? Tá chovendo, meu tênis tá tudo molhado aqui. Thiago tá com uma tromba de leão, de elefante aqui, bravo. Não tem como fazer piada com o poste, mano. A gente resolve isso depois do jogo. Muito bem, hein, Fernandinho? Aqui pela direita, Fernandinho deixou a bola curta na grande área, caiu, foi nada. Trombou ali com o Codô, a bola chegou até o goleiro Zuba, foi nada. Tá 1-0 para a Lusa, aos 27 foi o gol. Estamos com 29:30 agora do primeiro tempo do jogo. Tá 1-0 para a Portuguesa. A Portuguesa, se terminar assim, gente, o jogo joga pelo empate. O Pelé tem que vencer para provocar os pênaltis. Olha só ali, o Tizil estava impedido. E se terminar assim, a Portuguesa joga por empate domingo ou sábado. É fraco. Jogo de volta domingo que vem, Fernando. Isso. Às 16h. Muito bem, atenção, torcedor do meu Brasil. No tic-tac do tempo, no balanço das horas. Eu confirmo o tempo e placar de jogo no Sotero Zarate. Estadual, semifinal, jogo de ida. Estádio Sotero Zarate, jogados 30 do primeiro tempo, placar do jogo. É esse. Português, Zarate. Operário. Thiago. Já tem Santos e Palmeiras pelo Campeonato Paulista, primeiro jogo da final, gol no Clássico Francês, segundo PSG 2, Olympique de Marseille 0, no Campeonato Espanhol, Rodrigo é gol brasileiro, Real Madrid 2, Atlético Bilbao 0, na decisão do Campeonato Baiano, o Bahia abriu 2-0, vitória desconta, vitória 1, Bahia 2, o jogo no Barradão. Rádio Futebol na Canela, aqui tem opinião. Barbearia Gério Barreiros do Acogo, 1415, em frente à Escola Carlos Drummond, no bairro Vila Maior, em Anastácio. Aberto de segunda a sábado, das 8 às 7 da noite. Fernando Blanc. Você, a Bola Rádio, sempre no caminho da emoção, da Rádio Futebol da Canela. Aqui tem opinião, a maior cobertura do Oi. Aqui eu estou com os melhores do Rádio Esportivo Brasileiro. Fala mais alto, Fernando. Sumiu, Fernando, sua voz. Estou com a maior audiência do Rádio Esportivo Brasileiro, com os melhores do rádio. Hugo Carneiro. Lucas Nepomuceno. Fernando. Mas não foi no ar. É o seguinte, né, cara? 30 minutos de jogo, 30 minutos de chuva. A gente tá tendo problema aqui na cabine. A gente precisa ser extra, né? No gramado, a bola tá rolando. Tá pesada por causa da chuva, mas não tem nenhuma poça d'água ainda no campo e a bola tá rolando, né? Não, mas tá legal. E o jogo tá legal, né, Hugo? Apesar de... Tá muito legal o jogo. Não tá legal pra nós aqui da imprensa, mas lá dentro tá legal. Mas tudo bem, faz parte da profissão. É, os ossos da profissão. Muito bem, o Pereira vai tocando a bola com o João Renato, lá do círculo central, no campo de defesa. Cruzou ali a divisória do gramado, o João Renato botou pra Maurinho. Maurinho pro Marcel! Por baixo foi falta, hein? Foi falta do Tizil em cima do Marcel, ele deu o contrário, Lucas. Ele deu o contrário, deu falta do jogador do Galo em cima do Tizil. Por conta, chegou com o pé, né, pisando no carrinho do Tizil.
Para mim, aqui de baixo, foi um lance muito duro. Se ele tivesse que marcar a falta, para mim, seria uma falta pro Galo pelo excesso de força do Tizil. Mas acabou invertendo. Eu concordo com o Lucas. Também, para mim, foi falta do Tizil em cima do Marcel. Eu falo bem. Excesso de força, porque o Tizil ele chegou muito forte, mas foi só na bola. Mas assim, mas, por Lucas, isso o excesso de força. Não? Se o Marcel não vem com o pé por cima, tá no chão, perigoso quebrar o pé do cara. Sim, poderia ter prendido o pé do Marcel. 32 minutos de jogo. Aí tá 1-0 pra Portuguesa. O placar é justo, Hugo. Ô, Fernando, é justo sim. O Operário tem dado umas vaciladas na saída de bola aqui, quase que proporcionou um contra-ataque agora para a Portuguesa, 2-1. O jogador do Operário conseguiu ser o Leandro, né? Conseguiu se recuperar. A coisa tá ficando feia pro Galo. O Galo precisa parar com esses erros de sair de bola, hein? É, tá ficando feio pro Galo. O Galo tem que agir alguma coisa. Feio tá aqui chovendo, a coisa tá ficando feia pro Galo. Uma chuva da bexiga aqui dentro e tá feio pro Galo. Vocês estão de sacanagem. O pessoal do Operário está mais seco que nós, Hugo. É, o do campo, né? É, exatamente. Olha, começou a molhar aqui na cabine, aqui, mas a porta está aberta, algumas mochilas aqui. Vai ficar molhado. É, estou indo aí. Eu estou aqui fazendo o bombeiro, socorrendo as nossas mochilas aqui. É, realmente, sem condições nenhuma aqui para a gente poder trabalhar aqui no estádio Sotero Zárate. Mas tudo bem, vamos que vamos. A vida é essa, né? A vida é essa, vamos que vamos. Ali, aquela ponte ali, cuidado para a mulher. Né? Muito bem, e tem aquilo ali também, não sei quem é, muito bem, e terminou, são 34:30 do primeiro tempo de jogo, tá 1-0 para a Portuguesa. É falta pro Operário no meio campo, no campo central. Tá conversando com o McAllister ali, seriamente ali, é o Salmazo, é isso, Lucas? Tá discutindo, vai sobrar um amarelinho pro McAllister, Fernando. O amarelo não foi pela falta, viu? O amarelo pela reclamação, bateu de frente com o Salmazo, e o Salmazo disse, quem manda aqui sou eu. Amarelo para o Macaco. Quem manda aqui é ele. Será que ele fala isso para a mulher dele, na casa dele? Se eu falar isso lá em casa, dá uma briga, viu, Lucas? Lá em casa também. E lá na sua casa, dá uma briga também, meu caro Hugo Carneiro? Rapaz, eu vou ter que jogar essa meia fora e falar que eu vim sem meia para Campo Grande, porque tá feia a coisa aqui, viu? Você imagina o nível, né? Se a meia já dá treta. Lá na casa do Thiago, quem manda é os cachorros, os gatos e a preta. A preta fala, pai, o senhor não vai, ele não vai. Muito bem. Muito bem. É lateral para a Portuguesa, lá pelo lado direito. É o campo de ataque à esquerda do seu rádio. Já cobrado. Bola com o Codô. Volta a bola ali rapidinho. Parece que é o Tizico que tá do lado de lá. Ele jogou, deixou a bola com a cabeça assim, que é o Railan. Esticou na frente pro David. Deixou passar pro Alisson. Alisson dominou. Rede de linha de lado na perna direita. Esquerda do seu rádio. Marcação do Leandro. Vamos, dançou para lá. Pegou. Por último, a bola no Alisson, lateral para o time do Operário, lá pela esquerda, 36 minutos, Rádio Futebol da Canela, na maior cobertura do estadual. Vitória Tintas, duas lojas em Campo Grande para melhor lhe atender. Na 13 de maio, Coronel Tonino. Vitória Tintas, pinta, mas pinta mesmo. O Operário aqui pela direita, campo tá com o Marlon, deixou com o Marlon, Maurício, deixou com o Pedro. Pedro perdeu a bola pro Adriano ali e tomou a bola do ladrão ali. Rapaz, deu de ladrão o Marlon. Domingo da grande área, passou direto. Railan cruzou, chegou no palco, tá impedido. Johnny tá parado o jogo. Matou a bola bonito, batendo pra direita. Bela defesa do Zuba, mas tá impedido. E o Robert Caldas reclamando. Dessa jogada e dessa penetração ali no time do Galo, Lucas. Bela jogada do Marlon, né? Roubou a bola, puxou o contra-ataque, deixou o marcador no chão na hora do cruzamento. Achou o Johnny lá do outro lado. O Johnny dominou bonito, mas estava impedido. Bateu, fez a defesa do Zuba, mas pegou em posição de impedimento. Segue 1-0 para a Lusa, Fernando. Bela roubada do Marlon. Ô, Fernando. Meio campo, hein, Hugo? Pois é, ele errou o lance, né? Errou o passe. E na sequência roubou a bola. Agora, Fernando, o Zuba não quer nem saber se está impedido. Outra defesaça, né? Outra defesaça do time do Zuba, né? Do time da Portuguesa. Corta a bola, Rafael. A bola está com o Rayan no meio-campo, um chutão nela. Vai chegar até o goleiro Ellison, que evita sair na linha de fundo, pega, sai com os pés, sai jogando. O Operário. É, tá aí, galera. Olha, o. Você vai ficar com toda a
semifinal domingo que vem. Todos os jogos no domingo, tá? Eu estarei no jogo do DAC Curupaense e o Thiago Lopes estaria no jogo do Operária Portuguesa. Você não perde nada, galera. Você não perde nada. Vem tocando ali o João Renato, deixou com o Leandro lá pela esquerda. Leandro carregando o campo defensivo do Operário. Tá tocando o Operário à esquerda, deixou o lado do campo defensivo. Ali o Leandro, o João Renato jogou ali com o Maurinho. O Otavelo voltou com o Maurinho. Maurinho lá pelo lado canhoto, tem Leandro lá na canhota. Ele usou aqui na grande área. Pro Felipe, defende, vai pra escanteio, Zuba espetacular, voou, mão trocada, ô Lucas! Bela defesa do Zuba, Fernando, uma boa já de ataque ali do Maurinho aqui pela ponta esquerda, tinha o Leandro pra passar até a linha de fundo, mas resolveu cruzar a bola, quase engana o Zuba, quase entra, mas o Zuba tava bem nela pra fazer a defesa, escanteio. Eu me parece ser o Fernandinho do lado de lá, o Marlon. É o Marlon, Fernando. É o Marlon que pela Marlon direita. Marlon na bola. Isso, é o Marlon que pela direita, olha a direita do seu rádio, escanteio pro Galo. O Galo tá dando um empate nesse primeiro tempo. Bola alçada, segundo, pau, cabeçada pelo gol pra fora do Johnny. Eita, subiu demais, Lucas. Cadê o Lucas? Oi, Fernando, oi. Desculpa. É, o Lucas tá distraído, sabe por quê, Hugo Carneiro? Ele tá enamorado com o Nelson Corrales. Tá com e apaixonado. Muito bem, 39 minutos de jogo, vamos chegar na 40, finalzinho do primeiro tempo. É, o jogo tá complicado pro Galo, hein? Tá complicado. McAllister colocou na esquerda, a cara para o Maurinho, rente a linha de lado, não acabou de atacar, deixou lá de cruzamento da grande área para o Pedro Felipe, caiu, pediu pênalti, foi nada. Caiu de maduro, sai jogando lá o Codô. A bola esticada na frente para o Kaique, dominou, tem João Renato na marcação, ainda Kaique, deixou com o Tizinho, de novo com o Kaique, invadiu a grande área do setor direito, bateu de pé, caiu em cima da zaga, vem David Fell antes dele, toma a bola, sai jogando pro Galo. Eita, tá complicado, quando a Portuguesa ataca, Hugo, é com gosto de gás, hein? Ô, Fernando, o Kaique tá deitando no Fell aí no João Renato, hein, cara? Um pouquinho mais de qualidade, já estava 2-0 para a Portuguesa. 40 minutos que está marcando para você, 40 minutos de jogo. 40 minutos de jogo, tá 1-0 para a Portuguesa. Fernando. Foi aos 27, pois não foi no ar. O Maurinho está muito irritado, pedindo muito as bolas, né? Querendo participar mais do jogo, está querendo o jogo buscar o empate, o Maurinho aqui pela ponta esquerda, Fernando. Muito bem. Ô Lucas, ô Blank. Pois não. É o único jogador do Operário que está tentando fazer alguma coisa, né? E agora foi falta ali em cima do Johnny, aqui pela direita, campo de ataque, a direita do seu rádio, tá caído, a falta foi do Raylan. Raylan não concorda com a falta, ele tá com esse moicano e já saiu de moda, né, Hugo Carneiro? Já até ganhou o Oscar também, né, Hugo Carneiro? Pois é, falta pela direita, vem Marlon, ajeita a bola para o Galo, chegamos à marca de 41 minutos de jogo, tá 1-0 para o Português, gol aos 27, gol do garoto Adriano. A bola tá aqui, vem Marlon, Marlon tá aqui, rápido, vai bater na falta aqui pela direita, tá 1-0 para a Portuguesa, tá 1-0 para a Luz, a Luzinha, quem diria, os otimistas e a torcida do Galo tá quietinha, hein, tava toda oriçada. Bola na grande área, cabeçada pro meio. Marcel aqui pela direita. Saiu o Zuba pra ficar com ela. Caiu, parou, saiu. Escanteio. A bola tá lisa. O Zuba não conseguiu sair. Disse pro Salmazio que a chuteira do Marcel pegou nele. Então não tem nada. É só tiro de escanteio aqui pela esquerda, pela direita, né, Lucas? Perfeito. O Zuba foi pra abafar. E o Marcel chegou antes tocando na bola. A bola bateu no Zuba. O Zuba não conseguiu segurar. Escanteio pro Galo, lado direito de ataque à direita, seu rádio. Marlon na bola, Fernando. Comentarista demitido ao vivo. Por quê? Vem aqui na cabine sentir. Meu Deus. Ah, não, que isso? Sacanagem. Escanteio aqui pela direita. Veio o Marlon. Aqui pela direita. Direita do seu rádio, 42, pé direito. Primeiro pau, Dizinho do David. A bola só para o Dizinho. Dizinho dominou para a Portuguesa. Colocou aqui na esquerda para o Alisson. Alisson no campo de ataque. Tá sozinho. Saiu do Macalli, está na verdade, saiu do Fernandinho, no bico da grande área, cruzamento, segundo pau, botou para escanteio, Fel, Lucas. Belíssimo contra-ataque da Portuguesa, né? Chegou lá na ponta esquerda, cruzamento, chegou até a linha de fundo, cruzamento, buscando o Kaique aqui, chegando pela ponta direita,
mas o Fel e o João Renato, os dois se enrolaram ali, tiraram a bola para escanteio, escanteio para a Lusa, lado direito de ataque, à esquerda do seu rádio, Fernando. É, sentiu ali uma cara, isso aí, tá aqui do lado esquerdo, bem aqui pertinho. Sentiu. Okay. Nesse último lance, ele tentou matar o contra-ataque da Lusa, Lusa dando carrinho, e por lá mesmo ficou, Fernando. O Salmazo chega ali para ver o que, que ele tem, e enquanto isso, o massagista do operário já chegou também para fazer o atendimento. Ele pediu a maca, só que o McAllister está na linha lateral, ele poderia ir um pouquinho para o lado, já estava fora de campo. Ele podia dar uma roladinha, põe no ar, quem chamou? Eu, a situação da cabine da Rádio Sport MS é a mesma nossa. Nossa. Entrou água pelo vidro. Agora, é, com todo respeito, cara, como é que nós vamos imaginar que um vidro que é colocado com proteção, né, o serviço de porco do caramba, a gente vai imaginar, porque ninguém nunca falou nada, que entraria água pelo vidro, cara. Não, é um negócio inacreditável. Aqui entrou água pelo vidro também, viu? E aí é lacrado totalmente, né, Blanque? É totalmente lacrado, entrou água pelo vidro aqui também. É, a situação aqui, a cabine central é a menos pior. Escanteio do lado esquerdo, cobrado na grande área, subiu o João Renato para cortar de cabeça, tomou a bola no pé, bateu pro golaço! Pro golaço! Pro golaço! Golaço! Gol! Da Lusa! Aos 43 minutos! Gol! Gol! Escanteio cobrado da Cajé, bola cortada. Ele pegou o negócio, bateu, matou a bola na caixa do peito. A bola caiu do pé direito. Uma bomba do lado esquerdo do goleiro Alisson. 43. Agora, tá lá dentro. E o placar do Quero Zara se diz: Português, Operário! Golaço, Lucas! Que golaço, Fernando! Bateu firme depois na sobra do escanteio, dominou e botou a bomba firme no canto. A bola bate na trave e entra, sem chance nenhuma para o goleiro Ellison. 2 para a Lusa, 0 para o Galo, Fernando. E mexeu o Galo. Daqui a pouquinho você comenta: Hugo Carneiro, 2-0 para a Lusa. Ah, merecido, né, Fernando? Que golaço, amigo ouvinte. Interessante, dominou certinho, entrada da área livre. E bateu, como disse o Lucas, lá na trave, sem chance pro Guarani do Galo, 2-0. Placar complica demais a vida do operário. Entrou o 17, o Bambelo, é isso? Perfeito, Bambelo, 17, entrou no lugar do 10, McAllister, que saiu lesionado. 2 minutos. É, vamos a 47. O que, que você acha dessa mudança aí, Hugo? McAllister saiu machucado. É, a alteração é porque o rapaz saiu machucado, né, o McAllister. Mas, assim, a gente sabe que ele sabe jogar futebol, mas precisa participar mais do jogo, né, Fernando? Correto. Ainda muito tímido ainda, não ajudou o Galo ainda nesse campeonato. E vem Marlon aqui pela direita, que colocou na grande área, mas ele dominou, caiu, foi nada. Ô, Johnny, o seu nome não é Johnny. Hein, Lucas? Ô, Hugo, o Johnny tá de sacanagem. Brincadeira, né? Foi nada, pois caiu e se machucou, né? Eu, parece que se machucou ali, mas eu acho que dava para ele ter dominado para ele mesmo finalizar, né? A bola escapou. O Operário precisa fazer um gol logo, porque 2-0 é complicado para reverter. Vai dizer que não reverte? Reverte, né, Fernando? Mas a situação é ruim porque o Operário vai ter que partir para cima para tentar diminuir e depois empatar. E pode dar essa brecha para esse contra-ataque da Portuguesa, que está funcionando muito hoje. E outra coisa, o Pereira pegou um time mais qualificado, tá sofrendo, hein, Hugo Carneiro? Porque dá espaço pro contra-ataque, né, Fernando? Tá errada aqui a marcação do Operário, dá o contra-ataque pro time da Portuguesa, o Kaique, apesar de não ter feito gol, tá jogando muito bem, o Tizil também, o Adriano jogando bem, tá todo mundo jogando bem do meio pra frente da Portuguesa. Muito bem, 47 vai terminar, vai acabar o primeiro tempo. Olha, a bola tá ali com o Bambelo. Bambelo chegou com o Fernandinho, Fernandinho com o Marcel. Marcel estica para Leandro lá na esquerda. Campo de ataque do Galo. Tá na esquerda, tem Maurinho lá.
e deixou a bola rapidinho ali, vem o time do Galo, vem tocando lá pela esquerda, Maurinho deixou com o Fernandinho, escapuliu a bola do Fernandinho, tá jogando mal o Fernandinho hoje, aqui o Adriano, colocou pro Tizio, o Fernandinho toma a bola do Tizio, Tizio vai atrás do Fernandinho, Fernandinho aqui pela direita, a direita do seu rádio, tocando a bola, tira de lá o Campestrini, a ponta do setor gravado, fim de primeiro tempo do Sandero Zarate. Portuguesa! Operário! Do fim de primeiro tempo, os jogadores vão saindo aqui. Mas a gente consegue falar com os jogadores do Operário. Maurinho, vai falar com a gente? Maurinho, jogo difícil. A gente sabia que seria difícil contra a Portuguesa aqui, né? Portuguesa jogaram contra vocês na primeira fase. Jogo difícil, mostrou difícil e eles começam ganhando já no primeiro tempo. Um quarto, né, dessa semifinal. E já abre. Tá muito difícil. Ainda nesse jogo? Com certeza, vou analisar o jogo, quem teve mais a posse de bola, quem teve mais o controle do jogo com a gente. Eles infelizmente chegaram duas ali, duas vezes conseguiram fazer o gol, mas eu acho que o jogo tá disputado, a gente tá superior na partida. Infelizmente fizeram fazer o gol, é isso que importa no futebol. A gente vai trabalhar e buscar o resultado para conseguir essa classificação, ainda não acabou, né? Como tu falou, é um quarto, né? E a gente vai até o final. Beleza, obrigado, Maurinho. Bom no jogo, ruim no comentário. Estão se cumprimentando aí no centro do gramado, já chegam aqui para falar com a gente. Hein, Lucas? Fernando, intervalo, intervalo com o Thiago Lopes de Faria, intervalo interativo. Muito bem, 2-0, a Portuguesa ganha o jogo do Operário. Avisa o Maurinho que o que vale é bola na rede, tá? Posse de bola e controle de jogo. Não, ótimo, melhor jogador do Operário no jogo, péssimo no Cago Voz. É. Porque não agride, parece arame liso. Não fura? É, Fernando, Thiago, Hugo, estamos aqui com o Alisson. Nada pode fazer. É um jogo muito importante, né? Nós sabemos que a semifinal, ainda mais contra o maior time da cidade, cara. É um jogo muito importante. E graças a Deus fizemos um bom primeiro tempo e a bola. Fiquei feliz por ter feito um gol. Tava na hora. Parabéns pelo gol. Muito obrigado. Alisson, como você disse, né? Um jogo muito difícil contra o Operário. Já abriram 2-0, mas ainda assim não tem nada a ganho ainda, né? 2-0 é um resultado muito importante ainda no primeiro tempo, mas ainda tem o segundo tempo de hoje aqui. Também, claro, tem a volta lá em Campo Grande. Sim, é um jogo muito importante, jogo muito difícil, cara. Jogo assim, jogo semifinais assim, é jogo de detalhe. Graças a Deus fizemos um bom primeiro tempo e pudemos sair com resultado positivo, mas não tem nada a ganho ainda. Beleza, obrigado, Alisson, parabéns pelo gol. Thiago, você aí. Muito bem, todo mundo já desceu, Lucas Napomuceno? Já desceu, o Glauber está dando uma entrevista aqui. E um detalhe sobre o Operário, McAllister sendo carregado para atravessar o campo e chegar ali no vestiário. Sai de maca. Aliás, é carregado, McAllister. Mas aí, aos 10 minutos, a gente acordou e começou a jogar bola. A gente sentiu um pouco o gramado rápido demais, o nosso meio começou a se abrir muito por não encontrar a bola pela velocidade dela, mas aí a gente pegou o tempo dela e começamos a jogar. É claro que os gols foram feitos de bola parada, mas tivemos chances construídas. Tivemos chance para contra-ataque, a bola na trave do Kaique não entrar, é um pecado para um menino que está precisando e está merecendo o gol, mas está sendo importante. O grupo é maior do que qualquer jogador e por mais que falava que faltava a gente fazer gol de bola parada, está chegando as coisas, de uma forma que faltava o gol do Tizio, saiu na Aquidauanense, os gols de bola parada saíram. A gente tem que ser inteligente, falta um tempo e mais um jogo, não tem nada definido. Aí o Glauber, Thiago. Muito bem. Ó, eu vou deixar esclarecer uma situação aqui. O que está acontecendo na cabine de imprensa dos dois lados? A Rádio Esporte Mestre também com o mesmo problema. O estádio do Sotero Zarate é um estádio municipal. Ele não é do Português, ele não é do Novo Operário. E aqui foi feita reforma na cabine de imprensa e colocado vidro. E onde foi colocado vidro não há proteção. O estádio Sotero Zarate tem a cabine de imprensa sem proteção alguma, diferentemente dos outros estádios onde nós trabalhamos, onde geralmente as cabines, elas são enfiadas dentro das arquibancadas. Aqui estamos nas arquibancadas, mas sem nenhuma proteção. É totalmente descoberto. O que aconteceu? Começou a chover momentos antes da bola rolar. Nós fechamos o vidro e choveu pela fresta do vidro. A água entrou nas três cabines pela fresta do vidro, que não deveria permitir que a água entrasse. Ou seja, é um serviço feito com dinheiro público no estádio municipal, e que, ao que tudo indica, não foi fiscalizado por ninguém na prefeitura de Cidrolândia. Não chegou ao nosso conhecimento essa situação, senão nós teríamos verificado aqui quando fizemos o teste na última quarta-feira. Falaram apenas da laje
e ainda assim choveu, porque choveu muito forte há pouco aqui em Cirulã, ainda caiu água pela laje, mas pelo vidro é uma coisa impensável, mas choveu muito. Alto volume, molhou nossos equipamentos, tomara que não dê nenhuma não tenha danificado nada, nós ainda estamos no ar, não desligamos nada, nada desligou, mas é algo que, infelizmente, não há a menor condição de se ter um jogo profissional aqui no estado Soteros Arte numa condição adversa dessa. Então, quando a prefeitura mandar fazer qualquer serviço no estádio, checa a qualidade do serviço, né? Não é o clube de futebol que tem que checar o que foi feito. É a prefeitura que pagou com dinheiro público esse serviço aqui de péssima qualidade. Alguém atestou pela obra, alguém recebeu por essa porcaria que foi feita, né? Então, eu isento a Portuguesa, isento a Federação de Futebol, isento a Associação dos Cronistas Esportivos, porque é algo impensado. Pagou-se por um serviço de porco. A prefeitura precisa cobrar dos responsáveis que entregaram tal situação. Agora, que não há condição de ter jogo aqui, infelizmente, não há. Se não tem uma mudança drástica, Hugo Carneiro, como dissemos, eu não me lembro de outro estádio no estado em que a cabine de imprensa não tenha proteção de cobertura nem nada. Não sei se você se lembra, Hugo. É o nosso caso aqui. Ah, terrível, né? Eu acho que não está tendo jogo lá, mas o estádio do Ceni também não tem cobertura. Perfeito, perfeito. Chovia dentro da cabine, bem lembrado. Mas, cara, se vocês vissem... O Thiago fez umas imagens, vídeos aqui, de rolar durante a semana aí nos YouTubes e Facebook, rede social da vida. Vocês vão ver como é que a gente está aqui. Uma mala que a gente traz aqui, ela está sendo de suporte pro notebook, para a mesa de som. A tampa da nossa... Como é que chama? Aí? Do cooler. Do tampa cooler. Do cooler que a ela está embaixo. A portuguesa nos mandou, né? Do cooler que a portuguesa mandou com água. A tampa do cooler foi o que achei para colocar embaixo no break, porque estava molhando no break, cara. Entendeu? Então, assim... Sim. A portuguesa mandou a associação pediu a portuguesa providenciou água, banana, fruta, biscoito, a questão da luz. Cara, agora, isso aqui é a prefeitura, né, Hugo? Sabe qual que é o problema, cara? Eu te falar, eu fico preocupado de falar essas coisas, porque de repente a gente... Cai um raio aqui, um negócio desse, tudo molhado aqui, gente. Meu Deus! Exatamente. Então, eu agradeço todo o esforço da portuguesa, mas realmente o que está acontecendo aqui não tem nada a ver com a portuguesa, não tem nada a ver com o novo operário. É o descaso do dinheiro público, né, da Prefeitura Municipal de Cidrolândia. Pois não. E o Cleiton, né, viu o seu vídeo que você postou na internet, está aqui filmando, tirando foto, foi atrás de um rodo para tentar tirar água da cabine. Sim. E realmente ele está muito preocupado com isso, viu? Não, a culpa não Thiago. É da portuguesa. Pois não, Lucas. Vocês comentaram, né, durante o primeiro tempo, eu estava ali escondido com o Nelson Corrales, que é da TV Lusa, estava usando o guarda-chuva dele também, a gente estava ali junto, para tentar fugir um pouco da chuva. Atrás de nós estava o Cleiton, completamente preocupado com a situação de vocês aí, porque já tinha informação aqui embaixo que as cabines aí já estava cheia de água, a água da chuva tinha invadido, porque todo o trabalho que foi feito não foi o suficiente para essa chuva, né? Porque como a gente viu, foi muita água que caiu aqui em Cidrolândia e o que eles fizeram, o trabalho que foi feito, não foi o suficiente para inibir a chuva aí na cabine. Ele está na correria aí para ver se consegue ajudar vocês de alguma forma. Sem dúvida. E aqui eu vou repetir. A prefeitura fez um serviço aqui no estádio Soteros Arte. É dinheiro do povo. Quem que fiscalizou? Quem que emitiu nota para fazer o pagamento sem testar antes? Isso não tem nada a ver com o clube de futebol, o estádio municipal, a população usa. Talvez não tenha a imprensa para cobrir os eventos. E aí a situação é essa. O gramado é ótimo, a cidade é acolhedora, mas o estádio municipal feito com serviço nas coxas. A gente já descobriu que a questão da iluminação, da parte elétrica foi condenada. Está condenada também, me parece claro. Vou ter que trazer Nelson Vidros aqui, Hugo Carneiro. Pô, cansei, vou comer. Por favor. Então, repito, isento totalmente Federação de Futebol, a SEMES e os clubes. Isso aqui é questão pública, prefeitura municipal. Detalhe, tem que ser cobrada, Thiago. Pois não. Detalhe é que onde estão as cabines ficava aqui com a carta coberta. Então tinha proteção do telhado, que era de zinco. Aí o vento levou tudo e ficou no tempo as cabines de rádio aqui, né? Então por isso que há
infiltração dentro das cabines. Exatamente. Ficou literalmente ao relento. Mas estamos aqui. Se tiver algum problema, torcedor, e porventura sair do ar, é porque molhou algum material nosso e nós não tivemos o que fazer. É, raio ao redor do estádio Soterosarte, chove ainda. Me parece que a chuva partiu para Campo Grande. E nós estamos aqui tentando levar a você a melhor informação, apesar de todas as dificuldades da nossa informação. Transmissão. Põe no ar. Rian Moraes deve entrar, tá? Tá fazendo trabalho firme agora de aquecimento junto com o preparador físico do Operário. Rian Moraes, camisa 16, deve entrar nesse intervalo de jogo. Ô Lucas, e a situação do McAllister preocupa? Ainda todos estão lá e o preparador físico está aqui com o Rian, né? Vou confirmar com ele, Thiago, já passo para você. Muito bem. Tá aí, então. McAllister, Hugo Carneiro, caso não tenha condição de voltar para a etapa final... Thiago, pois não. Vai fazer exame, ainda não tem a confirmação, mas muito provavelmente abriu a coxa. Demorou a estrear, não jogou, não deu uma assistência, não fez um gol... Não deu um chute no alvo. Não me lembro dele ter acertado o alvo nenhuma vez. McAllister se abriu mesmo. Pode ficar fora do resto do campeonato. Teve um voleio, né? Lá no Jogos da Luz. Errado, né? Contra o Viema. Mas você percebe que ele é bom jogador. Toca bem a bola. Mas ele precisava participar mais do jogo. E aí agora que o Operário mais precisa, infelizmente, ele foi dar um combate ali na lateral direita do Operário. Na defesa. E aí ele foi tentar matar a jogada e se deu mal. É uma pena, tomara que não seja nada, seja só um susto, para ele que ele possa voltar para o jogo decisivo em Campo Grande no próximo final de semana. É decisivo mais ou menos, porque nessa pegada aí, de repente, a Portuguesa pode resolver hoje aqui ou não. Olha, tem gente que não gosta de 2-0, né? Eu adoro 2-0. 2-0 é um placar perigoso, Hugo? Eu queria sair de todo jogo ganhando 2-0. Para mim no intervalo? Não, nem... no intervalo eu já queria estar com 4. Eu daí tenho minha opinião, 4, viu? É perigoso. O que foi, Blanqui? Eu tenho minha opinião. O Operário tem que resolver sua vida aqui hoje. Se ir embora com 2-0 aqui, pra mim, lá nas Moreninhas, já era, viu? E não tá largo o placar, né, Hugo? Acho que isso que chama atenção. A Portuguesa foi e fez 2 gols. Mas o Zuba trabalhou no primeiro tempo, Hugo? Eu gostei do Zuba. Você fez 3 defesas muito legais. Pois não. Fez belíssimas defesas, né? Mas teve uma, a primeira do jogo... Ele saiu, claro, foi traído por causa da chuva, o gramado molhado, mas ele saiu mal, né? Correto. O Pedrinho não aproveitou. Aqueles caras bravos que você opinou contra ele. Não te perguntei, é o melhor goleiro do campeonato até agora. Ô, Thiago. Quem que é o Thiago, 16 Fernando? Aí é o Rian, né? Oi? O 16 é o Rian? Sim, Rian Moraes entrando no Galo. Eu já ia falar que vou ficar nesse segundo tempo atrás desse gol aqui à esquerda do seu rádio. Mas a chuva parece que está voltando, então não tenho certeza se vou ficar o jogo inteiro aqui. Vou fechar a janela aqui então, peraí. Vou fechar a janela para não molhar a cabine. Beleza, Pelo menos diminui vai, porque a chuva está nessa direção de vocês mesmo. Está molhando mesmo, já vi aqui. Muito bem, McAllister deve ir embora. E aí, Hugo? Só para terminar da chuva... McAllister saiu ainda no primeiro tempo, Thiago. Perdão, desculpa. Entrou o Bambelo. Quem Vamos que é confirmar o... quem que entra, quem que sai no lugar pro... Ainda não foi. Entrar. Correto. Aquela primeira pancada de chuva veio de Maracaju para Campo Grande, passou por Cidrolândia. Tem uma outra agora, acho que vindo lá de Ponta Porã. Bárbaro. Ponta Porã, vem coisa boa de Ponta Porã, Hugo? Muita. Meu microfone, por exemplo. Muito bem. O Glauber Carlos está conversando... Tem vinho lá também, sabia? Tem, né? Tá conversando com o David ali, ô Lucas? É isso, no Círculo Central? É isso aí, Thiago. É o David mesmo, conversando com o Glauber, dando as últimas orientações. E o time do Galo lá no centro, fazendo aquela roda para esse segundo tempo, né? Eu não tô vendo o Pedrinho, hein? Parece que é o Pedrinho que ficou no intervalo. O Lucas já não, já não, o Pedrinho tá aqui, camisa 9. Tá aí? Mas tá do seu lado aí, né? Muito bem. Olha, a torcida do Galo tá tímida, molhada, com frio. Fez bastante barulho, Thiago, durante o primeiro tempo. Mas agora, nesse intervalo, diminuíram, claro, né? O jogo não tá acontecendo, mas muita reclamação ali da torcida próximo ao vestiário, pedindo para que os jogadores entrassem no jogo para que realmente jogassem, para competir com essa Portuguesa, que o placar já é 2-0 para a Luz. Muito bem. Johnny. Arbitragem vai voltando agora, hein?
Que será? Os jogadores estão com pressa, Hugo? Eu acho que o mandante tem que ser responsabilizado. Mentira. Mentira. Mas acho que foi o Johnny, Lucas. Procura o 20 aí. É agora o quarto árbitro. Parece mesmo. João Bosco Camisa Echeverria. Ele vai chegando. Mas com o, a placa. O Echeverria tá chegando agora, com 3 meses de atraso. Não, não, não. O não, cara não. É campeão jogando bola, né, velho? Então é tranquilo. Exatamente. Né? Aliás, ontem o professor Roberto completou 200 jogos da Série A do Estadual. Roberto, amigo do João Bosco, né, o Lucas? Melhor amigo dele. Ah, não, pode atrás do poste não. De olhos fechados. Atrás do poste não. Não. É o 20 mesmo, foi embora, né, Lucas? É o 20 mesmo, o Johnny sai para a entrada do Rian Moraes, camisa 16. E quem volta no seu rádio é ele. Fernando Blanc! Muito bem, torcedor, vai começar o segundo tempo aqui no Estádio Nelson Zarate. Agora a Portuguesa defende a esquerda do seu rádio, um gol que vai para Campo Grande. E o Operário à direita do seu rádio, um gol que vai para Maracaju. Apita o árbitro! Pega a bola! Passa a bola! Bota a bola pra rolar! Vai, bota a bola pra rolar! Eu gosto é de futebol. Os meus amigos estão no futebol. Rádio Futebol na Canela. Aqui tem opinião. Fernando Blanc. Estou aqui na maior audiência do Brasil, agradecendo aqui ao Cleiton da Portuguesa, toda a atenção do Cleiton aqui. Muito obrigado, Cleiton. Eu sou da maior audiência do Brasil, da Rádio Futebol da Canela, a maior cobertura estadual aqui, com os melhores do Rádio Esportivo Brasileiro. Thiago Lopes de Faria, Hugo Carneiro, Lucas Nepomuceno. Muito bem, tá aí. O que o Hugo espera agora do Galo, hein, Hugo? E da Portuguesa no segundo tempo. Só um pouquinho, o Blanc, só um pouquinho, deixa ele terminar de mastigar. Minutinho só, Blanc, se você tiver um pouquinho de paciência. Ah, sim. Tá? Até o final do segundo tempo ele comenta. Isso, e vem time da Portuguesa vinha. Fez o corte ali, os jogadores do Operário. Agora jogado lá pro Pedro. Ah, sai jogando. Ali é o campeão dele. Fernando. Pois não, põe no ar. Estou pronto agora. Cara, o Operário tem que pensar no primeiro gol aí, pensando em decisão em casa. Porque dá para empatar o jogo? Dá, mas tem que jogar com mais seriedade, tem que ser mais incisivo. A Portuguesa, quando chegou, fez os gols, né? Olha lá. Muito bem, tá parado o jogo, foi agarrado. Falta, foi quase um assédio sexual ali. Amarelo. Juan, em cima do Maurinho, hein? E ficou irritado o Maurinho ali. O Pailan segurou, agarrou, puxou pro chão. Foi uma belezura ali. O Maurinho ainda sentiu um pouquinho a perna também. Mas cartão amarelo aplicado para o Railan, muito bem aplicado para o Railan, falta já cobrada pelo Galo. Continue, Hugo. Não, então, o Operário precisa fazer esse gol logo, primeiro, né? Pensando no Operário. E a Portuguesa marcar bem o Operário e partir para os contra-ataques, porque espaço está tendo, vai lá. E vem o Operário na perna direita. Atenção, cruzamento da grande área. Lança, subiu de cabeça. O camisa 13, uma cena para fazer o corte. Lateral para o Operário. Aqui pela esquerda, deixa o rádio campo de ataque. Vem aqui rapidão o Railan, o Rian. Rian Moraes para fazer a cobrança do lateral. Para o Galo, vai jogar na área. Não, rapidinho, curtinho. A bola chegou no Railan, pé direito. Colocou na área para ninguém. Muito forte. Sai ali de fundo, tiro de meta. Chegando na marca de 3 minutos do segundo tempo. Tá 2-0 para a Portuguesa. Um placar que ninguém, Hugo. É, nem os mais otimistas esperavam, né? Ah, bem complicado. 2-0 no primeiro tempo, Fernando. Mas a Portuguesa fez jus, né? Chegou, apontou, guardou. Eu dizia. Ah, tem o José Carlos Araújo, né? E vem Fernandinho, colocou pro Pedro lá na direita, Pedro Felipe dominou, marcação do camisa 4 que é o Codô, balançou pra cá, balançou pra lá, chegou o Ruan, a bola tocou no Codô, lateral para o time do Galo, lá pela direita, campo de ataque. Abraço. Rádio, pertinho da bandeirinha do canteio, pra quem? O Cido tá na escuta,
lá na Federação de Futebol. Galera da Federação vindo com a gente, Paulo Bento também, Everton Ferreira, toda a galera operariana sofrendo. E bem, o Operário passou com o grande Arbanho e o corte antes ali do Juan. O Operário lá pelo lado direito do campo de ataque vai bater no lateral lá para o Marlon. Deu corre rapidão para o camisão desse Bambelo. Voltou para o Marlon. Marlon um pouquinho atrás ali para o Fernandinho. Fernandinho saiu da maravilha. Gol! Grande área. E quando o Marcelo colocou o pé nela, atenção, tira de lá o camisa 4, que é o Codô. A bola bate e rebate. E vem a Portuguesa do contra-ataque. Tizil da esquerda. Ele, Fel. E ele melhor pro Fel. Ali é o João Renato. Tá marcado por dois. Não um chutão nela. Tem gol onde? Calando Hugo Carneiro e Fernando Blanc. 2-0 é sim um placar perigoso. O Vitória virou para cima do Bahia. Tava 2-0 pro Bahia e acabou. Vitória 3, Bahia 2. Campeonato Goiano acabou primeira final, Vila Nova 0, Atlético Goianiense 2. Começou o Paulistão, Santos e Palmeiras. Agora... Lá em Goiânia não me calou, não. 2-0, continua 2-0. É que tem coisa que só acontece com o Vila Nova. Isso. O ABC que eu diga. Olha, agora é o seguinte, né? O Cleiton, da Portuguesa, trouxe um rodo aqui. Esse tamanho do rodo, ele tá pensando que aqui foi um rio que entrou aqui na cabine. Né? Foi um rio que passou em minha vida. O rodo quase não cabe na cabine? Não, quase não coube na cabine. É pra tirar. Que tamanho do rodo. E a bola tá ali no meio campo. Vamos ver. Bola lá no campo de ataque do Operário. Bola com ele, o Pedro Felipe. E tentou esticar pro Bambelo. Veio o corte. A bola da Portuguesa. Ali do lado canhoto. Não. Garoto, quem é? Que é o Juan. Juan toca a bola pro Railan. Railan lá na frente pro Tizil. Caiu o Tizil. A bola tá ali com o Juan. Esticou pro David aqui na direita. Campo de ataque. Cobertura do Rian. A bola saiu linha de fundo. Olha só, não dá pra dar essas bobeiras não, hein, Hugo? A Portuguesa agora tá assim, no modo eu espero pegar a bola e se tiver que lançar alguém na correria. Vai que dá. Então, Fernando, mas o jogo começou assim com o Operário em cima, né? E a Portuguesa defendendo. Depois mudou. Agora, o Marlon merecia um cartão amarelo, hein, bicho? Tô falando 5-6 minutos do segundo tempo. Tá 2-0 pra Portuguesa. Gols de Adriano e o Alisson. A bola tá ali com o Sumiu! Marcelo. Sumiu quem? As linhas do campo. Ah, sim, apagaram-se. Será que a tinta é a mesma que o Operário levou pro Chaveirinho semana retrasada? Você persegue o nosso amigo Chaveirinho. Não. O Chaveirinho falou que a tinta não era boa. Não tô perseguindo. Aliás, o Chaveirinho tá na escuta, viu, Blanc? Alô, Chaveirinho! Nelson! Mas... aquele abraço. Não é Chaveirinho. É Nelsinho. Nelsinho, primeiro de tudo, é Nelsinho. E segundo, o Operário tem nada a ver com a tinta daqui, pô? Torcida do Galo aumentou o som aqui. Muito bem. Escanteio pro Galo aqui pela esquerda. Esquerda do seu rádio. Veio o Maurinho, pé canhoto na grande área. Tira a zaga. Voltou o rebote do Fernandinho. Bateu em cima da zaga, bola volta. Rebote do Fernandinho ainda. De novo. Vem o Galo lá pelo lado direito. Tenta fazer alguma coisa. Bambelo colocou lá do lado direito. Vai cruzar. Corte! O corte do Codô. Escanteio pro Galo, Lucas. Escanteio lá pro lado direito, campo de ataque à esquerda do seu rádio. Lá do lado dela, como diria Luciano Vale, pertinho da torcida do Galo. Vem lá o Maurinho na cobrança de escanteio lá do lado direito. À esquerda do seu rádio. Chegamos a 7 minutos e 22 do segundo tempo. Vem lá com seu pé canhoto. O Maurinho colocou bola na grande área. Saiu de soco, Zuba. Tira de lá o Alisson. Completa de novo. Fernandinho tem que começar na grande área. Tá na posição legal, tá me impedido. Não, ele pegou a falta do Fernandinho ali no Alisson, deu um chega pra lá no Alisson, só mais pegou a falta, Fernando. Muito bem. Chuva volta aqui no Sotero Zárate. Só que era bem mansinho agora, né, meu caro Lucas? Não, tava mansinho uns 2 minutos atrás, agora tá começando a apertar de novo. Ah, é? Você gosta de uma chuva em cima, ou meu caro amigo Lucas? Cadê o Lucas? Fernando. Pois não. Pedido para perguntar se te passaram o rodo aí no... Não, passaram o rodo foi ali na cabine da esquerda e da direita. No meio, não precisou de passar rodo. Muito, eu sou o menos prejudicado aqui, galera. É sério mesmo, viu? Muito bem. Eita, Codô, buscou para cima. Ali o Rian, atenção, dominou. A bola para o Galo. Abraço. Pro Fernandinho, deixou lá na direita. Pois não, para quem? O Christian Camilo, o Galo não perde na chuva. Ih, moiou, hein?
Hugo, tá bom pra futebol na Canela, o Nando Espíndola. Bicho. Juliano Cavalcante, portuguesa não é pizza. O Hélio Araújo, brincadeira esse catado. Catado de quem? Será que ele tá falando, tá bravo com o Galo, o Hélio Araújo? Com certeza. Que coisa, com certeza. Hein? 9 minutos de jogo, segundo tempo, a chuva volta aqui em São Carlos Aires, em Sinolândia. Ah, Cidade das Flores, Páscoa chuvosa de Holândia, Páscoa chuvosa em Mato Grosso do Sul. Já comeu seu ovo hoje? Eita, tô comendo ovo a semana inteira de Páscoa, hein? Ah, meu Blank. Ah, é, Blank. Ovo de Páscoa. Caiu mais um invicto, Hugo. Ovo de Páscoa. Ovo na colher ainda. Nunca me enganou. Bola do meio-campo com o Marcel. Vocês são maldosos. Vocês têm coração peludo. Marcel, tocando a bola do meio-campo ali do time do Galo. Atenção, 9:30. Tá quebrando o Gilo pra cá e do Zé pra você. Bola tocada. Rapidão lá do campo de ataque. Vem o corte com o Gilo. O tic-tac, eu tenho. Depois do balanço das horas e confirma o tempo. Vem pra casa de jogo, não se quer usar, né, tio? Fernando, 10, não ouço vocês, mas a gente conseguiu um abrigo aqui embaixo das câmeras. A gente conseguiu um abrigo aqui, eu e o Lucas, nosso companheiro da Esporte MS. Portuguesas! Adriano! Operário! Paulistão, Santos e Palmeiras 0-0. Primeiro jogo da final do Paulistão. No Campeonato Baiano, de virada, deu vitória para cima do Bahia. 3-2 no Campeonato Goiano.
Estrini, sai Adriano, sai David e entram o Gabriel, o Dudu e o... Dudu, Gabriel e quem mais? Machado, ô Hugo! O Dudu é para tentar organizar o contra-ataque de novo, né? Que a Portuguesa perdeu, não teve esse contra-ataque no segundo tempo. E essas mudanças no meio-campo e na defesa é para tentar dar uma organizada, porque o Operário alugou o meio-campo da Portuguesa, né? Ué, concordo com você. No segundo tempo, o Operário é outro, né? Podia jogar o que jogou no primeiro tempo. Mas tudo bem. E vem a Portuguesa ali. O Rian foi para frente do Dudu, batendo no peito da caixa. Vem a Portuguesa por baixo. O corte do Marcel. Pegou por lá na esquerda. O garoto Portuguesa, que é o camisa 6. Ruan vai para cima. Ruan, atenção. Então dominou, deixou um pouquinho mais atrás a bola ali, bota a bola lá no lado esquerdo pro Ruan, vem o corte da zaga. Ô Lucas, eu vou pedir ajuda pra você, porque tá escura a iluminação do lado do ataque da Portuguesa, do lado direito do seu rádio, à esquerda do ataque da Portuguesa, é um breu total, não dá nem pra identificar o jogador. Do lado direito do Galo também, né, Fernando? Inclusive, eu acho que até a iluminação tá um pouco melhor do que no começo do campeonato. Não sei se vocês vão concordar, mas ainda assim é muito difícil. Tá ruim. Mas tem a luz da ambulância para ajudar, pô. É, tá complicado. Se eu errar o nome do jogador aí, você perdoe, meu amigo. Perfeito. Meu amigo ouvinte. Eu não perdoo, não. As condições aqui do Sotero Zarte não são adequadas para futebol profissional. É pro futebol, é pro povo o estádio aqui. Não é para futebol profissional, feito pro povo. E pro povo tá de bom tamanho. E agora tá em falta. Fernando. Falta em cima do Pedro no ataque do Galo. Pois não, pode falar. Se bem que o gramado do povo amarelo é melhor que para o profissional. Machado. Ô, Lucas, espera o comentarista falar. Depois você fala. Fala, Hugo. Se bem que o gramado do povo é melhor que o gramado do profissional. Concordo contigo. Amarelo pro Machado que acabou de entrar aí, seu Lucas. Perfeito, abriu demais o braço no rosto do Pedrinho, amarelo pro Machado. É de longe, longe, muito longe, a distância 16 minutos e 40 do segundo tempo, tá 2-1 pra Portuguesa. E vou dizer uma coisa, hein, Hugo Carneiro, você que apostou no empate, se terminar aqui 2-2, tá abertíssimo, ninguém sabe que é pra final. E se achou que tá ali atrás onde tá o Lucas Vier, acabou o jogo, hein? Mas, ô Fernando, você há de concordar comigo? Atrás de vocês também. Você há de concordar comigo que quem sai perdendo de 2-0 e busca empate, sai com mais moral, né? Concordo. Muito bem, tá ali o camisa, tá ali o Maurinho na cruzada da falta. É o Maurinho, é isso, Lucas? Isso, Fernando, Maurinho, camisa 11. Muito bem, vem Maurinho, direto em cima da barreira, vamos ver quem pega a sobra, é o Marcel lá, é o Fel, do lado direito, de fundo, cruzamento, tem o desvio da zaga, sai jogando ali, é o camisa 20, que é o Alisson, sai jogando ali, rapidão, para a Portuguesa, cai falta nele. E amarelo. Amarelo pro Marcel, né, atropelou o Tizil ali, amarelo pro Marcel, matou o contra-ataque. Amarelo pro Marcel, o jogo agora é outro, né, esse 2-1, Hugo. Totalmente outro, né, Fernando? E esse cara que tomou o amarelo ali, ele tá num posicionamento meio kamikaze, mas importante pro Operário, né? Bem em cima da Portuguesa, e agora a bola sobrou pro Tizil, o contra-ataque ia ser grande, ele teve que matar a jogada. Nossa, gigantesco! Oi, tudo bem, galera? Lembrando que você não pode perder todas as nossas programações, estão no Spotify, tá? Música, futebol, cerveja, tudo que a gente fala, o apito final, o pontapé inicial, os jogos, os melhores momentos, e vem o Dudu aqui pela direita, campo de ataque, vem Maurinho, toma a bola do Dudu, e volta mais rapidão, vem o Pereira, sai jogando, bola com camisa 16, o Rian, bola batendo no braço dele, e bateu e pediu falta, agora a bola saiu. Bola bateu na mão do jogador do Operário, hein? Bateu mesmo. Pois não, Lucas, fala. Informação sobre a substituição, a entrada do Rian. Agora quem faz a lateral esquerda é o Rian Moraes, viu? Fazendo a ala. E o Leandro, que começou nessa função, vai para a função de origem dele de ponta esquerda. Muito bem. O Rian tá aqui pela direita, é isso? Esquerda do Galo. Ele tá na esquerda, mas na frente agora. Muito bem. Muito bem. E vem o Operário. Pedro!
antes dele tomar bola ali, o garoto 16, que entrou aqui, é o... Opa, 16 aqui, que é ele, quem é? Que é o Machado. Machado, ele vem do time do Operário, com o Fiel jogando no campo defensivo, 19 minutos de jogo, deixou a bola lá do lado direito com o Leandro. Leandro tocou rapidão a bola pro Fernandinho, é isso? O Leandro tá lá do lado direito, é isso? Leandro tocou a bola na frente, era pro Marcel, falta nele. Não, Fernando, seguir. Pois não, Penor. O Leandro tá aqui, ó. Meio ponto Leandro, esquerdo aqui, ponto ó. Ponto esquerdo agora. É. Jogando no ataque pelo lado esquerdo. E o Rian Moraes fazendo a lateral direita defensivamente. Não, o Rian Moraes tá aqui, 16, gente. Sim. E o 6 tá ali do lado dele. O 6 na agora. Frente dele. Até aqui na lateral direita. Marlon. O Marlon, tá certo. Acabou de fazer essa falta dura aqui, o árbitro não deu amarelo. Atenção, torcedor. No tic-tac do tempo, no braço das horas, eu confirmo o tempo. E pra cara de jogo, nós vamos usar. Semifinal, só pelo Zate, molhado, molhadinho, molhadaço. Segundo tempo, jogados 20 minutos do placar do jogo. É esse. Português, Adriano e Alisson. Operário. Campeonato Paulista segue Santos e Palmeiras 0x0. Ontem, o Nova Iguaçu perdeu do Flamengo 3x0 na primeira final do Carioca. Agora há pouco no Campeonato Baiano, que virada do Vitória. Vitória 3, Bahia 2. Ó, oh, Fernando. Rádio Futebol na Canela, aqui tem opinião. Material esportivo para o seu time de futebol é na Invictus Esportes. Faça o seu orçamento pelo 67992183995. Invictus Esportes, vestindo o futebol sul-mato-grossense. Escanteio aqui pela esquerda. É, Maurinho colocou da grade área, subiu, cabeça de Sulap pro gol! João Renato! Gol! Gol! Operário! Subiu João Renato de cabeça, Pinela, bola no fundo da rede, empata, joga, você quer o jogo aqui? Português, Operário! João Renato, o nome dele, Lucas! João Renato de novo na bola aérea, né, Fernando? O Maurinho mais uma vez colocou a bola na cabeça do companheiro dessa vez. João Renato cabeceou forte, firme, sem chance nenhuma para o Zuba. 2x2, tá tudo aberto, Fernando. E o Galo vem para cima. E que golaço do João Renato, Hugo! Bola parada de novo, hein, Fernando? Subiu livre. Que vacilo da Portuguesa. Trabalhou tanto para construir 2x0 e destruiu em tão pouco tempo. E vem Operário aqui pela esquerda, Maurinho. Esquerda do seu rádio, cruzamento da grande área. A bola bateu do Machado. Sai de soco, Zuba. Pega, sobra ali o Galo no meio-campo. A bola tá aqui com ele. O garoto que é o camisa do Leandro. Bateu pro gol. Torto para fora. E agora ficou perigoso para a Portuguesa, Hugo. É complicado, hein, não, Fernando? Não é complicado, não. Você tem que pedir desculpa. Por quê? Você e o narrador. Por quê? É perigoso ou não é perigoso? Azar da Portuguesa. Ah. Eu prefiro sair ganhando 2x0. Ah, então tá bom. Eu prefiro. Então tá bom. Se você deixar todo domingo eu começar ganhando 2x0, você não ganha de mim, não. Não ganho nunca. Então nunca, tá bom. Você nunca não vai é muito pedir tempo. Desculpa. Nunca é muito você tempo. Você vai pedir desculpa. Eu não disse isso, que é perigoso. Ó, o José Ferreira de Souza. Alô, Fernando. Tomei umas e acordei com o gol do Operário. Um abraço, galera. Esse é pé quente, hein, Hugo? É o Zé, meu amigo angeliquense e de Iviema. Ele é iviemense e Operário, mas ele trouxe o Operário. Olha, bola no meio da espera do Rian, do camisa 14 da Portuguesa. Aqui é o Gabriel, bateu em cima da zaga. A bola sobrou aqui pro Leandro, tá jogando com o Fernandinho, campo defensivo, volta lá com o João Renato, autor do segundo gol. Muda completamente. Detalhe. Pois não, põe no ar. Apareceu o Christian Camilo de novo. Galo não perde na chuva, nunca duvidem disso. Teve um narrador outro dia que comemorou um gol do Liverpool fora da hora, né? Então...
Vão devagar um pouquinho, né? É, muito dá bem. Uma segurada aí. Vem, Marcel, aqui pela esquerda, inverteu. A bola chegou lá com o garoto... Fernando. Que é... Opa, pois não, põe no ar. Ó, Maurinho sensacional nas bolas, na assistência. O Marcel tá engolindo o meio-campo no segundo tempo, hein? Tá. A bola tá lá com o Pedro, lá pela direita. Colocou dali, profundidade pro Bambelo. Fez o break, Bambelo! Saiu com o vale tudo. Agora, Hugo, 24 minutos. E vou falar a verdade. O jogo para as moreninhas, jogo de volta, ficou aberto. E o Galo mostrou um poder de reação que eu tava duvidando nesse segundo tempo, hein? É que o nosso amigo não escutou a gente, né, Fernando? 2-0, beleza. 2-2... O Galo tá indo pra casa com muito mais moral do que a Portuguesa. Foi buscar um resultado que a gente que parecia improvável porque tava jogando Operário. Mas a Portuguesa voltou muito abaixo e o Operário veio na goela da Portuguesa. 2-2, muito legal. E a torcida do Galo tá incentivando um escanteio lá pela direita. Maurinho colocou na grande área e saiu o Zuma e falhou! Em sorte que tá ali o Machado. Machado pega a bola, dá um chutão pra frente. Machado, atenção, aqui em cima do Tizil. Veio perto do Marcel com o Fel. Fel dominou, Tizil tomou a bola do Fel. Vem pro meio. Quem recuperou foi João Renato. João Renato colocou pro Bambelo, muito comprido lá pra direita. Vai, sai da linha de fundo. Ô, Fernando. Pois não. O Machado tem cartão amarelo, né? Sim. Se ele toma mais um amarelo ou um vermelho, o Machado foi-se? Meu Deus. O que é ir na goela? Na goela? É na garganta? Na jugular. Vem no pescoço. Não deixa nem respirar. Entendeu? Agora, Hugo. Diga-lhe. A Lusa tem o sabão no banco. O Glauber Carlos está com medo de colocar o sabão no jogo por causa da chuva? Fernando, pois não, boa noite. Eu tava comentando com o Nelson Corrales durante o primeiro tempo que esse jogo era bom pro sabão. Estaria em seu habitat natural, né? Não, ou derreteria. Como dos outros. 36 do segundo. Mas olha, eu quero dizer aos senhores pois não. Que o Salmazi está fazendo uma grande arbitragem esta tarde. Sim, senhor, concordo. Como espera. De novo. O que foi, Lucas? Pô, se eu fosse maldoso, vocês me perseguem, eu diria que era cara. Por isso que está chovendo. Que maldade, essa é maldade. Vem Maurício, deixou a bola com o Fernandinho. Tá lá na direita, campo de ataque, o Galo. Deixou a bola com o Leandro. Leandro dominou, olhou pra área. Deu cruzamento, inverteu aqui. Vem um corte do Machado. E vamos ver quem fica com a sobra. Ficou com a sobra aqui, é a Portuguesa, é o Dudu. Dudu tocou a bola do meio ali. Rapidão, Dudu. Recebeu de volta. Vem a Portuguesa, bola do meio, mas... Ô, Fernando. Pois não. Ó... Só inverter a marcação do Dudu, tirar o Marcel dali que tá com o amarelo, que uma hora vai ter que fazer falta, o jogo tá ficando muito ruim pra Portuguesa. Tá mesmo. Aqui é o que precisa dizer que é o Machado. Machado jogou a bola em cima do camisa meia dúzia, que é o Leandro. Bola tocada com o Maurinho. Maurinho mano, deixou com o Fernandinho. Não, com o Bambelo na direita. Voltou com o Maurinho. Maurinho deixou lá na direita com o Marlon. Marlon com o Bambelo. Bambelo. Botou com o Marlon, Marlon com o Maurinho. O Galo toca a bola e inverteu da direita para a esquerda. A bola chega até o garoto Leandro. Botou a bola aqui do lado esquerdo da cabeça do seu rádio. Vem, colocou a bola na grande área. Cruzamento, tira de cabeça. Acabou. A bola sobrou pro Marlon lá na direita. Cruzamento na grande área. Pro gol! Pra fora! Inacreditável essa bola de cabeça do Pedro Felipe. Pá! Sacina do Tinta, lasca da trave esquerda do Zuma! Gelou o botão da cabeça do Zuma! Olha, Lucas! Gelou muito, Fernando. Até parou ali pra tentar esfriar bola. Mais um pouco o jogo. O Marlon colocou a bola na cabeça do Pedrinho, que cabeceou também firme no cantinho, mas tentou tirar do Zuma. Quando tirou, tirou demais. A bola tira a tinta da trave. Só tiro de meta pro Zuma fazer a cobrança. Fernando, quanto nossa, isso, bom. Mexe a Lusa, né? É, o Vinícius Silva vem aí no lugar do... Não, é a Lusa que tá mexendo. Sai o Alisson 20 e entra o 15, Sabão. A gente falava dele, Sabão entra em campo agora, sabão. Camisa 15. Sabão vai entrar aí. Daqui, vai começou. Mexer, vai mexer o Galo de novo, daqui a pouco. Começou onde? Final do Mundial de Clubes, Botafogo e Boa Vista. Se o Botafogo perder por até 3 gols, será bicampeão mundial. Segundo o Christian Camilo. Bem, Tizil lá pelo lado canhoto, campo de ataque, deixou bola com o Dudu, voltou com o Tizil nas costas. Tizil tem que Fernando, voltar pra pegar a bola, pois não, põe no ar. A Portuguesa voltou aparecendo no ataque no segundo tempo.
Sim, a bola com o Machado aqui pela direita, esticou, bola com camisa 15, que é o Sabão, que acabou de entrar no lugar do Alisson, pela direita, escorregou, caiu, e como o Sabão faz, atenção, caiu, pediu pênalti, X falou que foi da bola, foi nada também, hein? Pelo amor de Deus, Silinhos, a bola vem aqui, é com o garoto Rian, deixou a bola com o Pedro, Pedro jogou errado, recupera o Rian para o time da Portuguesa pela direita, direita do seu rádio, chegamos a 29 minutos, bola na grande área pro Dudu, vai bater, zaga chega, a cobertura sai, Alisson, vai entrar o camisa 14 do Galo, é o Kaique, Fernando, Kaique. Márcio Kaique, Kaique, que ele mesmo do ano passado fez um belo campeonato estadual e também até algumas boas partidas pela Série D, Fernando. Atenção, torcedor do meu Brasil, no tic-tac do tempo, no balanço das horas, no mesmo tempo, pela cara de jogo, nós só deram o Zanatti. O semifinal, jogo de ida, Sotero Zanatti, segundo tempo, jogado uns 30 minutos do placar do jogo, é esse. Portuguesa! Operário! Dois, Marcel e João Renato. Vila Belmiro, primeiro jogo da final do Paulistão, Santos e Palmeiras estão empatando 0-0. Baiano, primeiro jogo, acabou, vitória 3, Bahia 2. Goiano, primeiro jogo, clássico também, Vila Nova 0, Atlético Goianiense 2. Essa semana tem Libertadores da América. Flamengo, Fluminense, São Paulo, Palmeiras. Nos canais da Rádio Futebol na Canela tem estreia do Timão do Internacional também na Copa Sul-Americana. Rádio Futebol na Canela. Aqui tem opinião. Ouça também nossa rádio no computador e no celular, através da CX Rádio. São mais de 30 mil rádios online do mundo todo. Com a CX Rádio, você pode salvar as suas rádios favoritas e ver as músicas que estão tocando no momento. O que você está esperando? Acesse já cxradio.com.br. Fernando Blanc. Sempre no caminho da emoção da Rádio Futebol na Canela, que tem opinião. A maior cobertura do estadual é aqui, galera. Estou com os melhores do rádio esportivo brasileiro. Hugo Carneiro. Lucas Nepomuceno. Thiago Lopes de Faria. Da Portuguesa, bola aqui na direita, inverteu o Rio, bateu pro gol, pegou o goleiro. 31 minutos. Como está o jogo neste momento com o Carneiro? Pare para os nossos ouvintes. Deu aquela baixada na adrenalina, né, Fernando? Diria o Jardel, uma baixada na naftalina. mas o Operário foi buscar o jogo, uma pressão, sufocou a Portuguesa, né? Que não conseguiu sair. As alterações do Glauber não deram certo até agora. Futebol é assim, né? 30 minutos ainda certo, acha uma jogada, deu certo. Mas o Operário merece o empate. Fernando. Pois não. Daqui a pouquinho, bola aqui na direita. Ai, não entendeu. Não entendeu. O Vinícius Silva jogou a bola ali pro... É o Sabão. O Sabão. O Sabão jogou a bola pro Gabriel, que não entendeu. Pois não, põe no ar. E sabou demais a bola, foi muito rápido, muito deslizando, muito rápido. Mexeu o Galo, Fernando. Saiu camisa 6, Leandro, entrou o Kaique, camisa 14. Kaique, camisa 14, tá aí. Cansou o Leandro, né, Hugo? Ah, cansou, né? Porque correu bastante o homem. Muito bem, eu quero mandar um grande abraço, viu? O ouvinte fiel é o José Ferreira. Esse é todo jogo que ele tá com a gente, viu? É com o Blank, é com o Alcântara, é com o Thiago. Muito obrigado pelo carinho, hein? E a gente tem que se reencontrar, né? Eu tô há 30 e... Eu tô o quê? Há... Não sei, 34 anos fora de Angélica. Tem amigos que estão aqui em Campo Grande mais tempo do que eu. A gente não se vê nunca. Temos que se reencontrar. Beleza. Muito bem. É lateral para a Portuguesa, campo defensivo. Do lado esquerdo, já cobrado. Ah, bem, opa, Marlon de cabeça faz o corte. Rian de cabeça do meio. A bola tocada é ali pelo Tizio. Vem o corte da zaga do Galo. Ali o Rian. A bola jogada aqui com o Maurinho. Maurinho dominou. Foi para o campeonato que você está esquerdo. Baixo. Vem o corte do Machado. E é lateral para o Operário. Aqui pelo lado esquerdo. 3:40, 2-2, um bom jogo de futebol, hein? Apesar da chuva, choveu, caiu água pra dedéu, pra quem quis, a torcida do Galo tá animada, a da Portuguesa murchou um pouquinho, não é isso, Lucas? Perfeito.
Perfeito, perfeito. Esses dois gols animaram bastante a torcida do Galo aqui pelo outro lado, que segue na chuva. A torcida da Portuguesa, que no intervalo tinha ido para as arquibancadas, mas com esse segundo tempo bastante chuvoso, voltou para as tendas, embaixo da cabine, também na cobertura do ginásio. Mas algumas pessoas, alguns torcedores ainda seguem na chuva, também torcendo pela Lousa aí, pelo lado das arquibancadas, Fernando. 34 minutos, tá 2x2, galera. 34. Alô, Rudy Clay Nogueira, tá lá em Ribeirão Preto, ouvindo o Blank. Obrigado. Falta o português colocar a bola lá na grande área, saiu de soco. O Ellison, o Leotizinho, pegou a sopa pelo lado esquerdo. Um pouquinho mais atrás ali. Ali é o Juan, colocou a bola na grande área do Galo. O Ellison lá em cima, foi soberano lá em cima. E sai jogando rapidinho, bola muito comprida. Detalhe. Pois não. Finalzinho do clássico, lá em Belém, semifinal, Tunaluso e Remo 0x0. A Tunaluso venceu o jogo de ida por 2x1. Está, por enquanto, decidindo o campeonato com o Paysandu. Uma curiosidade, as finais só em maio, 16 e 25 de maio, porque tem Remo e Paysandu pela Copa Verde, e depois começa o brasileiro da Série C. Gol do Remo nesse momento. Gol do Remo. Tunaluso 0, Remo 1. Por enquanto, pênaltis. Jogo de ida não foi 2x1 pro Remo, Thiago? Não, pra Tuna, né? Não, foi pro, se não me engano, foi pro Remo. O Remo virou o jogo com pênalti. Vamos ver aqui, vou confirmar. Obrigado, Lucas. Deixa eu confirmar aqui. É 35 minutos, Rádio Futebol da Canela, na maior cobertura do estadual. Colabore com a Rádio Futebol na Canela para manter 48 horas de futebol pra você. Faça o Pix, qualquer valor. radiofutebolnacanela@gmail.com ou escaneie o QR Code que aparece na tela do seu celular. Rádio Futebol na Canela, 48 horas de futebol pra você. Veio pela esquerda, o Belo colocou no meio, rapidão com o Marcel. Marcel vai bater, não bateu. Ali achou o Marlon na direita. Marlon vai cruzar a bola com a diária da Portuguesa. E o Renato tira a Highland lá. Nossa, e o João Renato caiu ali, o Raylan ganhou no ombro, hein, Lucas? Era o Fernandinho lá, Fernando, ele ficou reclamando muito de um pênalti ali, mas o Samuel Sineco foi um ombro a ombro, segue 2x2, Fernando. Tem razão, Fernando, foi 2x1 pro Remo, o aplicativo aqui me trollou. 2x1 Remo. É contra o meu Leão. 1x0 Remo, por enquanto o Repá também na final do campeonato para Ence. Muito bem, o Galo estira a bola de lado atrás do camisa 16, que é o Ria Moraes. Pois não, não, Ria Moraes. Eu acho que o Mauro, é o 11 do Operário, tomou um cartão amarelo. Quem? Camisa 11 do Operário. É o camisa 11 do Operário, tomou amarelo, que é o Maurinho. Muito bem, bola na galera portuguesa, tira a portuguesa. Hugo Carneiro, segunda-feira deve ser um inferno, tanto pro Lucas como pro Thiago, né? Eles vão lá nas redes sociais, ih, aqui eu ganhei, ih, meu time perdeu aqui, ih, meu time empatou. Tem time em qualquer lugar do mundo, em qualquer canto. É, o Jô Soares falava que o Bira também era assim, né? Só que o Bira era na época do jornal, né? Ele comprava o jornal e, no Mato Grosso do Sul ganhei, no Mato Grosso perdi, no Paraná ganhei. É inferno. O pessoal tá dizendo aqui, Blank, nos grupos, que os dois times cansaram. Muito. É, aí é bem curioso, se tá muito quente... Cansou por causa do calor. Se chove tá muito, pesado. O campo é pesado. É, o campo é pesado. Então, achei a solução. Diga. Melhor não jogar. É uma boa. Vai mexer o Galo. Bidique, é isso? Bidique. Já conversando ali com o Caio, com o Leocir da Lastra, recebendo as últimas instruções para logo mais entrar em campo. E é falta para o time da Portuguesa aqui pela direita. Vem o camisa 14, que é o Gabriel, para cobrar a falta aqui pela direita. Chegamos na marca de 38 minutos. Bola colocada na grande área. Tira a zaga do Galo. Abraço para o Maurinho. Maurinho olhou, esperou, teve a paciência. Bola no meio das pernas do Gabriel. Anda, Maurinho. Ganhou de novo. Raylan põe para a lateral. Raylan põe para a lateral. Lateral para o Galo aqui pelo lado. Vai sair o Pedrinho, é isso? Sai o Pedrinho. Pedrinho, camisa 9, sai para a entrada do 21, Matheus Bidic. Detalhe. Pois não. O Caio tá mais molhado que o Leocir da Lastra. Por que será? Porque o Leocir da Lastra, ele usou a capa. Ah, sim. E o Caio não. O Lucas, quem tá mais molhado? Você ou o Nelson Corrales? Com certeza eu. O Nelson tá de capa e com guarda-chuva, né? Ah, entendi. Mas ele ainda tá atrás do gol, né? Eu tive que sair de lá de trás do gol porque não tinha condição. Correto. E cadê a sua capa? Oi? Cadê a sua capa? Tá com o Batman.
A rádio não forneceu. Ó, oh, vou pedir pra dona Anne Caroline, ela sempre disponibiliza. Não, não pede não. Pede não. Pede não, que acaba. Muito bem, Dudu, aqui do Campo de Anac. Vem com Portuguesa, caiu o cavaco, deu falta de vencida o árbitro. Falta do Salmásio, hein? É. Falta do Salmásio, hein, moleque? Eu também acho. 39 minutos, 2-2, tá cansado os dois times. Agora, quem fizer um aqui já era, né? É uma mínima vantagem para domingo que vem, hein, Hugo? Olha, com a consequência do jogo, para mim o Operário já sai com vantagem. Psicologicamente você tem razão. Não, buscar 2-0, 2-2 é uma vantagem. Muito vantagem. Muito bem. É falta para o time da Portuguesa. Tá lá o Juan e também tá lá o Gabriel para cobrança da falta. Atenção, Juan, pé canhoto, colocou a bola na grande área. Tira Marcel de cabeça de lá de trás. Ih, pegou o rebote. Espanou o taco ali, o Sabão. O Sabão tá liso. Muito bem, tira a bola dentro da zaga do... Escapou a corrente da bicicleta também. Escapou. Pedi que perdeu a bola. Ali do meio, no círculo central. Vem a Portuguesa. Bola aqui com camisa 15, que é ele, que é o Sabão. Tocou a bola com o Gabriel. Bola lá no meio, no roda gigante do círculo central. O poste atrapalhou. Agora ali é o Codô. Toca a bola com o garoto Machado. Fernando. Aqui vem chegando aqui o camisa 13, que é o Roger. O 13 é o Machado, na verdade. Pois não, põe no ar. Ele é Sabão IP ou Rio? Ah, rapaz, deve ser brilhante. Bola na grande área do Galo. E pegou, largou, pegou o goleiro. O camisa 15, o Sabão botou a bola na grande área. A bola fácil, simples, Lucas. O Alisson deu um susto na galera, hein? Quase, né? Gramado molhado novamente, a bola molhada também. Sabão colocou essa bola dentro da área na expectativa de alguém para desviar, mas o Alisson foi lá, pegou, largou, pegou de novo a bola. Com ele, Lucas, segue 2-2, Fernando. 41 minutos, pois não, Thiago. Lucas, confirma pra mim se o Leocir trocou o goleiro, se o narrador foi pro gol do Galo, por favor aí, Lucas. Por quê? Pegou igualzinho o goleiro de Angélica agora. Sim, a sua irmã também? Muito bem. Deve estar mais seca que nós. 41 minutos, não tá marcando pra você, vamos chegar ao finalzinho do jogo. O jogo foi atrasado. Carneiro. Muito, né? E o Operário começa a dar os sinais de cansaço dessa força que fez no segundo tempo para empatar o jogo. O Português está tendo uma gracinha no final do jogo aqui. Muito bem. 41, bola no meio campo. Vamos ver quem fica com ela. Ali é o Bidic. Mentira, que é o Bambelo. Bambelo dominou, perdeu a bola no meio campo. Tá parado o jogo, a falta do Bidic. Fernando. Do Bambelo, melhor dizendo. Pois não, põe no ar. O Salmazio está marcando para o Operário e para o Galo, né? Ele atrapalha os dois ataques ali. Sim, tá marcando pro Operário e pro Portuguesa. A bola com o Dudu pra Portuguesa. Vai tocando a bola no time da Portuguesa. Vai tentando achar um espaço. O Operário que se compõe agora direitinho, porque não quer tomar o terceiro gol. 42 minutos, só marcando pra você. A bola jogada aqui na frente, do lado direito pro Sabão. Vem Bidic, toma a bola dele na bola. Marcel pegou a sobra. Tenta sair de dois da marcação. Fernandinho pro Bidic. Bidic saiu da marcação. Se tocar é perigo. Codou bem, faz o corte na hora H. A bola sobra pro Fernandinho. Falta em cima do Fernandinho, ali no círculo central da roda gigante, 42-30, 2-2. Fernando. Beleza, futebol, pois não, põe do ar. Marcel tá pregadaço, mas não tem mais substituição, né? Não, vai ter que ficar no serviço. Fernandinho pro Mário na direita do ponto futuro, vem pra baixo, foi pra escanteio, ali o camisa. Fernando. 3 ali que é o... Opa, é o 4, quando pois não, põe no ar. Pra mim, nesse lance, o assistente errou duas vezes. Seria uma falta ali em cima do Marlon, né? Porque foi só no jogador. E o jogador da Lusa não toca na bola. A bola bate no jogador do Operário e sai pra fora. Pra mim, ele errou duas vezes. Não marcou a falta e deu o escanteio pro Galo. Muito bem. Vai, Maurinho, beija a bola lá pela direita, 43. Lá pela direita, escanteio do rádio. Vem de pé, caiu e tomou. O primeiro e o segundo gol. O primeiro foi lá pela direita, o segundo pela esquerda. Bola na grande área. Saiu! Saiu Zuba de soco. Como é que ele pega a sobra? É o Marlon, pegou a sobra. Já colocou a bola lá na frente. Esticada. Bateu pro gol de virada. Fiel pega no meio do gol. Zuba. Ô, Lucas. Né, Fernando? O Fel dominou girando e fez a batida sem a bola cair. O Zuba tava bem na bola, a bola pegou firme. 2-2 ainda, Fernando. Ô, Lucas, pra sua alegria, eu sou um cara bem prevenido. Eu trouxe outra camisa aqui. Se você quiser botar uma camisa seca,
A camiseta com certeza está seca, só o colete e o casaco que vai estar molhado. Ah, tudo bem. Então, tudo tá boate em Sidrolândia. Eita, e vem o Rian pelo bem, bateu pro gol de pé direito para fora. 44 minutos. 44, vai subir a placa lá, o seu Chiberia, a Fabiana Fabrão, dá para ele. Se o poste não atrapalhar, eu e o Hugo vamos ver. Também vai lá fora do poste ali, o Lucas, que vai ver certinho. 44 e 20, atira o GP para o Galo. Lembrando que semana que vem, domingo que vem, tem as semifinais, jogos de volta. Operário e Portuguesa das Moreninhas com o Thiago Lopes Faria, o Carneiro e o Lucas e Pabuceno. Eu estarei em Dourados para o DAC e Corumbaense, Gilmar Matos, Juliano Cavalcante e Bruno Nogueira. E vem o time da Portuguesa na bola. Falta uma Portuguesa. Já cobrada a falta? Não. Não cobrou ainda, não. Muito bem. Já levantou a placa aí, Lucas? Ainda não, Fernando. Agora. Vai subir agora. Mais 5. Vamos a 50. Vamos a 50 minutos. Bola esticada lá na frente pelo Macena. É, tira a bola de Lazaga. Cortou, pegou o rebote lá pelo lado esquerdo. Campo defensivo da Lusa. Atenção, tem o Gabriel ali pertinho dele. Ele vai lá pro campo esquerdo, campo de ataque. Esticou a bola na frente e saiu. Só tira de... Tão cansado os jogadores, jogo, que eles erram um lançamento mínimo. É, essa bola que era para trazer para cá, porque o Sabão tá com uma liberdade do lado direito do ataque da Portuguesa. Barlow tira a bola lá da frente, não chutou para frente. Atenção, Bambelo deixou com o Fernandinho lá na direita, esticou no campo de ataque, vai fazer o Galo, driblou o goleiro para trás, sai a zaga tirando. Rapaz, quem era que tava ali, Lucas? Era o Maurinho, isso? Maurinho, Fernando, Maurinho, né? Enfiada de bola do Fernandinho pro Maurinho na ponta direita. Vai lá de novo, Fernando. E vem de novo o Marlon pela direita, Kaique. Cruzou! Saiu o goleiro! Ficou com elas uma, Lucas. 46. Fernando, pois não. Se o torcedor da Portuguesa não infartar hoje, ele não infarta mais. E vou dizer uma coisa, hein? Se o Operário jogar qualquer tempo lá, viu, Hugo? O primeiro ou o segundo tempo? Como jogou o segundo tempo, ganhou o jogo. Pode ser jogar um tempo. Ah, o segundo tempo do Operário foi bem convincente, né? Foi bem e não tinha outra alternativa também, né, Fernando? Não tinha. Tinha que vir para cima e diminuir o prejuízo. Olha ali o Sabão, vai bater pro gol! Por sobre o gol de pé direito, aqui pela direita. A direita do seu rádio, vamos lá com as 50 minutos. Temos 46 e 35 agora. Tá 2x2, um jogão de bola. Aqui na... Fora as cabines ensopadas, o Cleiton da Portuguesa teve que pegar o rodo do tamanho da minha casa para tirar água. É isso mesmo, galera. É isso mesmo. Ó, e agradecer a pessoa da Portuguesa pelo serviço prestado hoje aqui no Sotero Zate, né, Thiago Lopes Faria? Foi espetacular, né? Sem dúvida. Esses dias todos, inclusive durante o jogo, lembrando, reitero, tá? A culpa não é da Portuguesa, a culpa é da Prefeitura Municipal, que pagou um serviço de péssima qualidade nas cabines de imprensa do estádio Sotero Zarte. É, só não pode dizer que é espetacular, tá, gente? Mas eles fizeram tudo o que podiam fazer e a culpa é de quem é dono do prédio, né? Muito bem. Daqui a pouco você vai ficar com o apito final com o Thiago Lopes de Faria. E Fernandinho recupera a bola para o Operário. Tá no campo de defesa ainda. Fernandinho tenta sair da marcação. Rolou a bola para o Marlon. Marlon cruzou a linha divisória do gramado lá pela direita. A esquerda do seu rádio. Veio o time do Galo. Deixou a bola rapidinho. Vamos chegando a 48. O Portuguesa recuperou a bola. Sabão perdeu a bola do meio. Falta do Sabão. O Sabão fez a falta, Lucas. Ô, Fernando. Pois não. O Fernandinho corre tanto que ele tem dois pulmões, então desconfiado, hein? Muito bem. Sai jogando o João Renato ali para o Galo no meio. Olha, perdeu a bola, João Renato! Marlon recupera a bola, Léo Fel. O Fel não chegou para frente. Bola aqui para o Maurinho na esquerda. Falta do Sabão. Vai dar amarelo pro Sabão, é isso, Lucas? Perfeito, Fernando. Matou um contra-ataque promissor lá. Parece que é o Maurinho, né? Pela ponta isso. Esquerda, amarelo para o Sabão. Falta para o Galo pôr na área, 49 do segundo tempo. Fernando. Não ganhou uma, hein, Blanca? Esse Sabão só bateu desde que entrou, cara. Impressionante. Nossa. E não acertou uma também, né? Exatamente. Não acertou uma e só bateu também. É, segundo eu soube, vai estar na seleção do arquibancada.
Cash MS, que o critério é esse, entendeu? Não duvido nada. Lucas que me falou. A bola tá rente a linha de lado, que não existe mais. Critério do Jean Nascimento. Aqui pela esquerda, vem Maurinho, coloca a bola na grande área, 49 minutos do segundo tempo. Última volta do ponteiro. Vem Maurinho, pé canhoto, pro gol, cabeçada pro gol! Defendeu, Zuma, tira a zaga! Salva o Zuma, Portuguesa, aos 49, Lucas! Essa defesa pode ter garantido a Lusa na final do campeonato. Defesa sensacional, praticamente o último lance do jogo. Cruzamento, Maurinho de novo, colocou na cabeça do Marcel. Marcel cabeceou firme no ângulo. Quase que o Zuba não chega, mas chegou, fez uma defesaça, grandíssima defesa. Segue 2-2, Fernando. Eita, ô, Fernando. Ufa. Fernando. Pois não. É, garantir, na final não garanti, não, mas pra mim é o melhor. Depois que o Rodolfo saiu, é o melhor goleiro do campeonato. Sensacional o Zuba, hein? Espetacular. Ela até vai jogar a bola na área ali. O time do Operário, camisa 16 ali, que o Rian Moraes colocou a bola na grande área. Era pro Bidic, codou, tirou, sobrou pro Bambelo. Bambelo cruzou, segundo pau, cabeceira pro gol! Aí! Dele, Fernando recebeu o cruzamento do Rian pela ponta esquerda e o Kaique sozinho aqui dentro da pequena área. Tava lá para conferir sem chance nenhuma pro Zuba. De prata 3, Portuguesa 2, o praticamente último lance do jogo, Fernando. Pelo amor de Deus, Hugo, que virada! É, amigão, quem faz isso é que tem história e tradição. É só de... Levanta os braços, Paulo, São... Paulo Henrique São Márcio! Operário! 5 segundos, apito final! Acabou mais uma jornada esportiva, mas na Rádio Futebol na Canela, o jogo tem muito mais que 90 minutos. Começa a partir de agora, apito final. Entrevistas, opinião, análise e tudo nos bastidores de mais uma partida. Está no ar o apito final. Iago Lopes de Faria. Boa tarde, boa noite. Acabou. Uma virada espetacular que deixa o Operário ao empate da final. 2 para a Portuguesa, 3 para o Operário. Muita festa, comemoração. Gramado do estádio Sotero Zárate. Ele. Lucas Nepomuceno. Lucas, Thiago, boa noite. Muita festa da torcida do Operário aqui no meio da chuva. E os jogadores vêm aqui comemorar com a sua torcida. Os jogadores da Lusa vão saindo cabisbaixos lá pelo outro lado, tentar pegar uma palavrinha, também pegar essa festa toda da torcida do Galo. Fernando, ou Thiago. Muito bem, a festa é toda do Galo. Ao meu lado está ele. Hugo Carneiro. Vocês zicaram no intervalo, hein? O Operário melhorou muito ou a Portuguesa piorou bastante? Tudo bem, Hugo? Os dois. Os dois? Os dois. É, Thiago, não dá, a Portuguesa não assustou o goleiro do Operário no segundo tempo. O que fez no primeiro tempo não conseguiu fazer uma vez, ou nenhuma vez no segundo tempo. E o Operário, que a gente estava falando, veio na goela. Só restava fazer isso, torcedor. O Operário veio, porque tem camisa, tem tradição. Thiago. E foi pra cima. Pois não, chamou, falou. Confusão com a arbitragem? Alguém foi reclamar com o Salmádio? Alô. Oi. Vou tentar falar aqui com o Adriano, capitão da equipe. Adriano, vai falar? Adriano, jogo difícil, vocês abriram 2-0 no primeiro tempo, parecia para muita gente, do jeito que a Lusa jogou o primeiro tempo e o Operário jogou o primeiro tempo, que estava definido.
mas no segundo tempo o Operário conseguiu fazer tudo que a Lusa fez no segundo tempo, e ainda um pouquinho mais conseguiu a virada e leva esse placar importante para eles. Mas ainda assim, é tudo aberto, né, para a Lusa buscar esse resultado lá em Campo Grande. Ah, com certeza. Foi um grande jogo. Não podemos tomar um gol. Esses gols que nós tomamos de bola parada, falha, falta de concentração. Mas agora é acertar, trabalhar a semana cheia aí para buscar o resultado semana que vem. Obrigado, Adriano. Paulo Bento mandando aqui. Tentar pegar a palavra dos jogadores do Galo agora, Fernando. Thiago. Beleza. Você escuta o Hugo comentar. Cara que tem conteúdo, não começou agora. Quando a virada do Galo, só faz isso quem tem garra e tradição. Chupa seus modinhas, seus times de milhão, que não tem colhão. Palavras do Paulo Bento, felicíssimo. Chupa, falou. Thiago. Tô aqui com o Rian. Rian, jogo muito difícil, você entrou já nesse segundo tempo. É, com o placar completamente adverso, e eu tava falando ali com os jogadores da Lusa. Tudo que a Lusa fez no primeiro tempo, o Operário fez no segundo e ainda um pouco mais. Conseguiu jogar o tempo todo no ataque, conseguiu buscar esse resultado importantíssimo, leva essa vitória para dentro de casa para definir a vaga na final da semana que vem. Acho que a gente tem que agradecer muito a Deus, né? Nosso grupo trabalha aí diariamente, todos os dias, para chegar dentro de campo e dar o seu melhor. Nosso grupo é um grupo muito forte, tanto o pessoal que entra jogando quanto o pessoal que sai no banco. Então acho que isso é só fruto do nosso trabalho. O pessoal que entrou decidiu o jogo e o pessoal que estava no jogo entrou querendo. Tudo bem que o primeiro tempo não foi o resultado que a gente esperava. O importante é chegar no final do jogo e a gente ter vencido o jogo. E lá em casa a gente resolve. Obrigado, Ian. Kaique, primeiro, parabéns pelo gol. Eu vi que você se emocionou bastante com o gol na comemoração. O que representa para você esse gol nessa volta ao Operário? Também leva esse resultado importante para casa, né? Boa noite, cara. Primeiramente, parabenizar o grupo, toda a equipe. A gente trabalha muito, então por isso que a gente comemora. Quando faz o gol, a gente que é atacante sabe quanto é difícil. Então a gente valoriza mesmo, que esse é o momento mais gostoso que tem, a comemoração do gol. E eu dedico também esse gol à minha família, que sempre me apoia em todos os momentos, independente para onde eu vou, eles estão me apoiando. Então eu dedico primeiramente a eles. Beleza, obrigado, Kaique. Parabéns pelo gol. Thiago, você aí em cima. Muito bem, torcedor operariano realmente... Fazendo uma linda festa, tá? Ah, hoje... Vou pegar algumas imagens aqui, viu? Sim. Ah, e eles merecem, né, Thiago? Sem dúvida. Porque a hora que tava 2-0, o Lucas falou no nosso microfone aqui, a torcida tá cobrando os jogadores para jogar bola. Os jogadores responderam no segundo tempo. Meu, não adianta, cara. Torcida, tradição, a camisa quando... pesa, o cara tem o nome a zelar, cara. Não tô falando nada contra a Portuguesa, que tá fazendo um campeonato maravilhoso, mas Portuguesa vacilou, né? 2-0 na mão e você deixar o Operário respirar, tinha que voltar e tentar o terceiro gol. Não conseguiu armar um contra-ataque no segundo tempo. Deixou os caras jogar o tempo todo no seu campo, tava pedindo pra tomar a virada. Agora, me parece, eu no primeiro tempo fiquei alheio a algumas situações, confusão aqui do lado de fora. Lamentavelmente, confusão, o pessoal da Portuguesa aqui tirando satisfação, clima ruim, né? Depois dessa virada, a gente pede tranquilidade para os torcedores da Portuguesa. Não está resolvida a parada, tem jogo de volta, precisa ter serenidade, principalmente o pessoal da direção, né? Não se envolver em confusão. Agora, Hugo, me parece que a bola da Portuguesa entrou no primeiro tempo. De repente, 2-0 a gente achou justo, beleza. Mas não que a Portuguesa tenha sido assim avassaladora sobre o Operário. Tanto que você falou, o Zuba fez grandes defesas no primeiro tempo. O Operário foi o avassalador. É, no segundo tempo foi. Chegou aqui, bateu na mesa. Já ouviu aquela expressão de bateu na mesa? Opa! É. E aí, me parece que o prejuízo é enorme. Por quê? O Glauber falou sexta-feira, como construir no campo do Jacques da Luz? É um problema, ele confiava muito no jogo que tinha o mando a seu favor. Não, sensacional, é o que você falou, a Portuguesa foi lá, fez as chances, teve aquela bola na trave, jogada muito bonita, os gols foram de bola parada, início de bola parada, o segundo gol foi um golaço, estava desenhando aqui uma vitória para a Portuguesa, mas tinha 45. Cara, me lembrou ontem, Cruzeiro e Atlético Mineiro, o Cruzeiro terminou o jogo derrotado também, achou um gol, foi para cima, tradição, empatou. Aqui o Operário ainda teve tempo de fazer o terceiro gol. Então, assim, gente, futebol, o jogador brasileiro, ele tem que entender o seguinte, fez uma vantagem, a gente era criança, o treinador falava, o seu Neneca, afinado, o treinador foi meu treinador, a gente fazia 1-0 e falava assim, gurizada, não tá ganhando não, tá 0-0, o jogo continua, a Portuguesa parece que apagou, cara, e o Operário vendo isso, veio na goela, cara, na goela, isso aí conta a história e a, como é que eu posso usar a palavra que eu posso usar?
o termo, com a torcida, de chegar a apertar os caras ali, o campo é pequeno, é próximo, a cobrança veio também na goela do jogador. E eles tiveram que mostrar porque eles estão jogando na camisa do Operário. Vitória maravilhosa. Vou falar uma outra coisa aqui. Para mim, o melhor jogo tinha sido, primeiro, Costa Rica e Operário. Mudei para Corumbaense e Coxim. Aí os caras falam, mas você muda toda hora? Meu, os fatos vão acontecendo. Então esse jogo aqui, dramático, sensacional, virada. Ó, jogo para final, tá? E não é sorte. Não é sorte. Virada com imposição. O Operário construiu a virada, como você falou, colocou na mesa. Entendeu? E a Portuguesa não conseguiu sair dessa pressão. O Paulo Bento mandou uma mensagem para mim, tava 2x2 ainda, e ele tá com um problema de internet também. Como é que tá o jogo aí? Eu falei, ó, Operário tá para virar. E aí, quando o Zuba fez a defesa na bola parada, o Glauber colocou as duas mãos na cabeça. Como quem diz, acaba, pelo amor de Deus. Não deu tempo, né, Hugo? Não dá, parece que o time tá cego, cara, apagado. E o Operário concentrado para fazer a virada. Quase virou antes. Aí o Zuba foi lá e salvou. Mas nessa última, olha, a Portuguesa falhou muito nas bolas aéreas. Muito. 3x2, uma virada com V maiúsculo. Lucas Nepomuceno, os vestiários, os dois treinadores estão falando, vão falar. Ainda não saíram, tá? Os jogadores reservas do Operário e também quem entrou no segundo tempo vão fazer um trabalho aqui com o preparador físico, mas os outros jogadores, comissão técnica, lá dentro dos vestiários ainda, das duas equipes. Nesse momento o Kaique saiu, não veio, fez o gol da vitória, né? Não veio ainda para o campo fazer esse trabalho, foi dar entrevista ali para o Operário TV, tentar pegar uma palavrinha aqui com o presidente, Coronel Nelson. Vai lá. Já, já, o Nelson Antônio, presidente do Operário. Tá chegando já. Aqui, Thiago. Vamos lá, presidente, desculpa a pergunta, mas quantos anos o senhor tem? Rapaz, 59. 59 anos. Como que tá o coração? Tá difícil de falar nesse momento, até sem fôlego, rapaz. Que jogo, que coisa emocionante, rapaz. É brincadeira, o futebol tem dessas coisas, né? Fizemos um segundo tempo simplesmente maravilhoso. Eu acho que ficou para a história do Operário esse segundo tempo. Muita determinação, muita vontade, né? Superou todas as dificuldades. E o time conseguiu a vitória, que é importante para a gente essa vitória. Muito importante, diante de um resultado adverso, 2x0 no primeiro tempo. O técnico conseguiu mexer naquilo que tinha que mexer, conseguiu motivar os jogadores. E eles entenderam o pedido do Leocir e foram para cima. É sensacional. Não tenho outra palavra para dizer do que agradecer esses jogadores que se dedicaram demais hoje aí. E essa torcida maravilhosa, né, que teve aqui. 2 horas de chuva no lombo e não arredou pé, nem nos piores momentos. Ela desistiu do time, continuou cantando o tempo todo e empurrando o time. Então, todo mundo de parabéns hoje, torcida operariana, os jogadores do Operário, a comissão técnica. E é isso, é só um agradecimento hoje. Agora nós temos o primeiro tempo de um jogo de 180 minutos, né? Nós estamos vencendo esse, por enquanto, por 3x2. Vamos manter essa mesma determinação, esse mesmo trabalho, para que a gente consiga chegar ao final do campeonato. Thiago, Hugo, alguma pergunta para ele? Eu tenho. Parabéns, presidente, pela vitória maravilhosa. Fez, não foi só na pressão, ele construiu com competência essa vitória. E que sirva para os jogadores, porque lá em Viena fez 1x0 e sentou na vantagem, né, presidente? Mais uma vez o Operário vai ter a chance de jogar em casa com a vantagem e agora sabedor de como é, tem que manter o pulso firme, né, presidente? Sim. Ele está parabenizando pela vitória, né, por tudo que aconteceu nessa partida de hoje. E lembrando, e também um aviso para o elenco, né, porque no jogo de ida das quartas venceu fora de casa o Iviema e aí aconteceu tudo que aconteceu lá em Campo Grande. Então, é um aviso para os jogadores que já estiveram na pele que aconteceu na semana passada, sofreu bastante para conseguir a classificação, levou a adesão para os pênaltis e para que não sofra tanto quanto sofreu na fase passada da realmente ficou a lição está aí, né? Eles parece que ainda estavam no primeiro tempo, erramos alguns gols, né, perdemos algumas oportunidades,
E, mas tomamos, saímos perdendo 2-0 e conseguimos fazer a virada, isso que é importante. Agora chegar essa semana, trabalhar bastante, o professor vai trabalhar esse psicológico dos jogadores. E novo jogo, estão perdendo lá, vamos entrar perdendo para ver se a gente vira o jogo novamente. Entendeu? Nada está ganho, a gente tem que ter isso, essa consciência. O time da Portuguesa é bastante qualificado, é um time muito bom. Né? Acredito que isso aqui já seja uma final do campeonato estadual, seria uma final do campeonato estadual, porque realmente os times são muito bons, tanto o Operário como a Portuguesa. Está de parabéns a equipe da Portuguesa, montaram um belíssimo time e que deu muito trabalho para a nossa equipe aqui. Agora, ficou a lição do jogo contra o IVM, mas sem dúvida nenhuma nós vamos buscar tirar proveito dessa lição que nós tivemos a semana passada. Eu tenho certeza que o nosso elenco já está vacinado nessa questão e vai entrar com a mesma determinação, a mesma vontade, a mesma garra que desempenhou hoje no segundo tempo desse jogo. Agora... Não, só isso mesmo. Agora, fica a história também, é um ponto... Peraí, Thiago, rapidão. É um ponto importante para o Operário, é que o Operário nunca perdeu para a Portuguesa. Né? Ela só precisa de um empate para garantir que a vitória da Portuguesa simples leva para os pênaltis. O Operário, na história, nunca perdeu para a Portuguesa, né? É um confronto recente, né? Então, esse é o terceiro jogo apenas, né? Sexto jogo. Em toda a história. Eu não tenho informações dos jogos do passado, mas desse campeonato são três, né? E vamos manter a tradição, vamos manter, né, o rito aí. Vamos tentar ganhar novamente da Portuguesa no domingo que vem. Vamos buscar essa vitória. Thiago? Pergunta para ele, pode perguntar, tá? Agora não é mais óbvio. Se faltar o respeito com o Operário. Se a direção da Portuguesa faltou respeito com o Operário. Thiago está perguntando, que diz que agora não é mais off, a diretoria da Portuguesa faltou com respeito com o Operário? Não faltou com respeito com o Operário. Foi inadequado o local onde nos deixaram aqui. Nós vamos tratar a Portuguesa como ela merece, entendeu? Nós tratamos todos os outros times da mesma forma. Sobre a frase, eles, Lucas. Eles terão o melhor tratamento possível lá em Campo Grande. Agora... totalmente inadequado o local onde nos deixaram. Eu acredito que não seja um desrespeito com o time, com a torcida do Operário. Mas se foi um desrespeito, eles receberam um troco dentro de campo. Tá, mas não era sobre esse possível desrespeito aqui, mas está falando sobre uma frase dita por um dos diretores da Portuguesa recentemente. Mas eu tomei conhecimento disso. Esse desrespeito foi a resposta veio dentro de campo. Né? Então, acredito que está respondido para o diretor que falou isso. Então, acredito que ele deva pensar um pouquinho melhor antes de falar e respeitar a história do Operário. Beleza. Obrigado, presidente. Parabéns pela vitória. Obrigado. Um grande abraço. Ô, Thiago, qual que foi a frase? Não vou falar o nome do cara, não. Qual certo. Foi a frase? Nós vamos ganhar do Operário, vamos eliminar o Operário que está morto. Acho que... Quanto foi o jogo? 3-2. Então, está respondido. Acho que a forma... famosa remontada, né? A frase antes, tudo bem, se você quiser pilhar o seu elenco, eu vejo que não há problema nenhum se o torcedor fizer isso, o próprio Thiago, jogador numa provocação, pois não. Estou aqui com o professor Leocir Galassi, à vontade. Sendo entrevistado pelo Lucas, né, do Sport MS. Então, aí, um bom jogo aí na volta. Muito obrigado e esperamos aí apoio do torcedor, vai ser fundamental para a gente possa sair com a vitória. Professor, primeiro, parabéns pela vitória, um jogo dificílimo, né? O primeiro tempo que praticamente, pelo que a gente viu e conseguiu analisar, só a Portuguesa jogou e chegou com mais perigo. Já tinha chegado com perigo antes do gol. O Operário tentava, mas não conseguia encaixar as jogadas. Né? Mas no segundo tempo foi completamente contrário. O Operário fez a mesma coisa que a Portuguesa e ainda um pouco mais que a Portuguesa fez no primeiro tempo. Conseguiu essa virada nesse último lance do jogo. Uma vitória emocionante. Perguntei ao presidente como estava o coração. Como está o coração do senhor aqui? Não, é assim, a gente fica apreensivo, fica preocupado, porque nós não queríamos isso. Nós queríamos jogar e jogar diferente, não 2-0. E fica mais complicado e difícil. Mas como aconteceu no jogo contra o IVM, que nós perdemos a cabeça, esse jogo, assim, não, gente, nós temos 2-0, nós vamos empatar o jogo, vamos virar. Agora, nós temos que, primeiramente, trabalhar. E no primeiro tempo, nós quebramos muito o primeira linha, a primeira linha estava quebrada toda hora e eles aproveitaram e a marcação nossa da falta lateral não estava bem e eu cobrei isso dos jogadores. Eu acho que é isso aí, eu acho que você sabe que tem certos momentos do jogo que a gente tem que dar temporizar,
tem horas que tem que acelerar. Eu acho que muito mais faltou aceleração, até porque nós tínhamos dois centroavantes, um pouquinho mais difícil, mas eu acho que é isso aí. Nós temos que, cada jogo, fazer uma estratégia e espero que possa dar certo a próxima estratégia, porque o time deles é bom, o time deles é bem treinado, um time que tem uma imposição muito grande fisicamente. É isso. Beleza, parabéns pela vitória e obrigado, professor. Obrigado. Tiago, com você aí, vou tentar pegar a palavra com o Glauber ali do outro lado. Muito bem, o Tiago está ali na cabine da Rádio Sport MS. Esse é o apito final, depois da vitória de virada do Operário sobre a Portuguesa, 3-2, 5 gols. Agora são 6 da noite e 14 minutos em Mato Grosso do Sul. Está aí a palavra do Dalastra, meu caro amigo Hugo Carneiro. O Dalastra, ele é o cara mais regular durante o campeonato, né? As falas dele durante o campeonato foram sempre coerentes, né? Inclusive, quando o time foi mal, ele falou, né? Tem treinador que não sabe reconhecer erro ou reconhecer que o time não foi bem. E a gente tá olhando aqui, né, cara? Aí você tá olhando pro cara e aí o Dalazzo foi lá e falou como foi o time dele mal no primeiro tempo. E esse segundo tempo, como disse o presidente, vai entrar para a história do Operário. Gente, quem não veio aqui, pergunte para quem veio. Foi sensacional. Hugo, eu vou perguntar agora para você. Na minha opinião, vendo o jogo, esse placar, no segundo tempo, culpa exclusiva do Dalastra. Porque parece-me que o Dalastra se reinventou no segundo tempo, ou não? Você tem uma ideia? O Marcel, que é o primeiro volante do Operário, parecia um meia. Ele alugou o campo da Portuguesa. E o Glauber não conseguiu sair dessa blitz, cara. Como dizia o Itamar, lembra? Blitz, blitz, blitz. O Galo alugou meio campo da Portuguesa. E aí era assim, você vê que a ideia dele para colocar o Dudu era para fazer o lançamento e tentar o contra-ataque do Glauber. Não conseguiu. O Marcel fez um segundo tempo, ele saiu com a língua parecendo uma gravata, né? Mas correu, hein? Ele, o Maurinho, o Fernandinho, o time mudou muito do primeiro para o segundo tempo. E na conversa com o professor ali, você vê o posicionamento do time totalmente diferente. Foi um time meio kamikaze no segundo tempo, Fernando? Por que a gente estava falando no intervalo? Só restava Thiago. O Operário ir para cima. Vai lá, Thiago? Lucas. Vai lá, Lucas. Pode. Estou aqui com o Glauber, técnico da Portuguesa. Glauber, a Portuguesa fez um primeiro tempo muito bom, conseguiu abrir o 2-0, jogou muito mais, poderia ter feito segundo, terceiro, desculpa, terceiro, quarto. Mas aí no segundo tempo, como eu disse em todas as outras entrevistas, o que a Portuguesa fez no primeiro tempo, o Operário fez no segundo e ainda um pouquinho mais porque conseguiu fazer o terceiro gol da vitória no último lance do jogo. O que aconteceu nesse segundo tempo que não deu tão certo quanto no primeiro? Olha, até acho que a gente conseguiu jogar no segundo tempo, tivemos algumas chances ali, mas eles foram eficientes, né? A gente falhou nas duas bolas paradas, falhou em rifar uma bola ali que já era bola de jogo, já tinha que ter. Nós fomos mentalmente a gente falhou e mérito do Operário que se manteve ativo. Concordo com você, realmente foram dois tempos distintos. Acho até que o segundo tempo, por mais que o Operário tenha sido melhor, a gente ainda teve alguns momentos ali. Eu até acredito que os dois primeiros gols foram 10 minutos de pânico, a gente tomou os dois gols, depois voltamos para o jogo, a gente conseguiu atacar, se defender, e aí eles tiveram eficiência que a gente não teve. Então até acho que se colocar em percentual aí de tempo de jogo, a gente jogou um pouco melhor, mas eles foram eficientes e mereceram a vitória, com certeza. Agora, um placar só por um gol de diferença, né? Ainda está aberto para a Luz chegar lá, ter total condição de chegar e vencer o jogo, né? Mas para isso, claro que é muito importante que volte o Coruja. O Coruja tem condição de voltar ou ainda não sabe, está em trabalho de recuperação ainda da lesão? Ele está em trabalho de recuperação, mas existe uma grande, grande, grande chance dele jogar. Agora a gente tem que ver os meninos que saíram hoje com desconforto, uma possível lesão, mas como você falou, eu avisei antes do jogo, o confronto não seria decidido. Os 2-0 no primeiro tempo, como eu falei para você no intervalo, não me dava certeza de nada. Na verdade, eu sempre tive certeza que o confronto não ia ser definido aqui, porque o Operário é uma grande equipe, é muito bem treinada. Eu acho que talvez seja o confronto mais equilibrado de todo o mata-mata, entre quarta, semis e talvez até a final, talvez seja, não estou falando que é uma final antecipada, longe disso, longe de ter essa arrogância, mas é visível hoje pelo tanto de gols, pelo tanto de chances dos dois lados, que com certeza as equipes se equivalem muito, e no detalhe o Operário levou os três pontos,
Só que a gente pode ir nas moreninhas e também ganhar por um gol, quem sabe aumentar a vantagem. A gente tá na briga, com a mesma necessidade de melhora, com a mesma necessidade de equilíbrio, mas nós estamos na briga. Tem total condição. Inclusive, você falou sobre a final antecipada, a possível final antecipada. O outro lado, o presidente mesmo do Operário disse que, pela qualidade das duas equipes, seria mesmo uma final antecipada, como você disse, um confronto muito fugiu a palavra. Isso, equilibrado. Obrigado. E também os dois goleiros, muito bons goleiros, né? O Ellison fez defesas importantes e o Zuba, uma partida praticamente impecável. Tomou 3 gols, mas só que esses 3 gols que ele tomou, claro, não tinha culpa nenhuma. Mas também fez defesas importantíssimas que garantiram que essa derrota da Lusa fosse só por um gol, porque senão poderia ser até um prejuízo maior, né? Concordo com você. O Ellison também fez boas defesas, teve a trave do Kaique no primeiro tempo. Então eu acho que... Eu tenho dúvida se o resultado foi justo, mas foi merecido. São coisas distintas. Eu acho que o Operário mereceu por ter mantido a concentração no segundo tempo, coisa que a gente não conseguiu. A gente precisou mexer, a gente recuou automaticamente sem, não é a nossa característica. E quando a gente, no segundo tempo, deixou de ficar lá atrás, a gente voltou a jogar bola, voltamos a ter chance de gol com o Kaique, com o Sabão ali no meu lado, ali no lado direito, mas o Operário fez por merecer. Então, espero que a gente tenha semana para descansar, semana para trabalhar, semana para corrigir principalmente essa questão mental, porque se não é final, para nós com certeza é final, né? Porque senão não tem o depois de domingo. Então a gente precisa fazer valer a semana bem feita para corrigir isso e que mentalmente a gente seja mais eficiente que o Operário no jogo de volta. Obrigado, Glauber. Thiago, aí com você, vou voltar para a cabine. Muito bem, tá aí as palavras dos dois técnicos, o Leandro da Lastre e também o técnico Glauber Caldas. Fernando, o que deu para avaliar aí? Eu confesso que estava dando uma entrevista na Rádio Sport Mestre, falando da situação aqui a qual nós enfrentamos. Sua análise aí das palavras dos dois treinadores, viram o mesmo jogo ou não? Olha, o da Lastre sim, viu o jogo, fez a leitura perfeita do Operário no primeiro tempo e como ele deveria fazer para o segundo tempo. Eu acho que a vitória do Operário passa exclusivamente pelo Dalasco. Eu acho que um técnico mudou conforme lembrou, guardadas as devidas proporções, o Luxemburgo no seu auge como técnico. Mudou radicalmente a forma de jogar do Operário no segundo tempo. Já o Glauber fez uma leitura concordando em partes com o nosso companheiro Lucas, né, Hugo Carneiro, e tem mais aqui dados para falar sobre o que o Glauber falou nesse fim de jogo para o repórter Lucas Ipamuceno. Hugo, concordou com o Glauber, com o Leocir? Em algumas, o Leocir sim, o Glauber algumas coisas, o Sabão não jogou nada, né, e na comparação do primeiro tempo para o segundo, a Portuguesa foi predominante no primeiro, o Operário mandou sozinho no segundo tempo, não tem como comparar os dois tempos. O Operário jogou na goela da Portuguesa o tempo inteiro, né? Se me lembra aí um lance, só aquele lance que o cara chutou em cima do goleiro do Operário, que ele soltou e defendeu, mas não vê tanto perigo. Só que agora o Zuba, pelo amor de Deus, ele pegou um monte de bola ali no segundo tempo, né? E você vê como é que é curioso o futebol. A galera pedindo pro Coruja voltar, para mim o Kaique foi o melhor jogador da Portuguesa, aquela bola na trave, ele arrumando ali o ataque da Portuguesa no ataque ali, arrumando espaço pros caras, até a hora que ele cansou, daí eu acho que o time caiu de produção junto com ele. O técnico da Portuguesa faz uma coisa que a gente tá analisando muito durante a semana. Ele falou aqui no microfone que o time recuou sem ser pedido para se recuar. É uma coisa que a gente fala muito sobre futebol, jogador brasileiro, que eles fazem, o treinador pede para eles fazerem as coisas, mas eles não fazem. Aí não fazem por quê? Porque o Operário veio, massacrou e apertou, ou porque naturalmente eles sentaram em cima da vantagem? Essa vai ser sempre a dúvida. Ou os dois, né, Thiago? Como se diz? O Santos abre o placar contra o Palmeiras, Otero. Santos 1, Palmeiras 0. O Hugo. Santero, tá? Santos 1, Palmeiras 0. Rimou, né? O Nando Espíndola, só mais um jogo, tá valendo uma Copa do Brasil. Nando, só para deixar claro, tá? Tá no YouTube nos ouvindo? Nando, é o seguinte, tá no regulamento. Só o campeão tem as vagas às competições nacionais. Série D, Copa do Brasil e Copa Verde. Em caso da CBF ofertar outras vagas, aí a classificação do campeonato manda. Então, não ir à final não garante Copa do Brasil
nem para Portuguesa, nem para Operário. Se mantido o que ocorreu este ano, teremos sim duas vagas. É hora de escolhermos o pior em campo. De 2 para a Portuguesa, 3 para o Operário. Agora você vai saber, na opinião da equipe Futebol na Canela, quem foi bom, ótimo, regular ou péssimo, o pífio e o patético do jogo. Lucas, o pior em campo. Legal o embalo aqui do companheiro Matheus Regis. Prefeitura Municipal de Cidrolândia. Ah, esse aí é o concurso, né? Vai ganhar sozinha. E o melhor em campo? Melhor em campo? Não, pior em campo é prefeito. Mas em campo mesmo. Pior, pior. O campo é da prefeitura, sacanagem. Cara, tem que pegar aqui alguns nomes. Que jogo, cara. Do Salmásio, e você não fala nada, entendeu? É por isso que caiu esse temporal. Ele quase derrubou dois jogadores não, ali no Lucas meio. Pode falar, o Lucas pode falar que no lance do escanteio não foi falta e a bola... Ele vai achar pênalti. Vai achar pênalti. Cara. Eu vou salvar sabão, o Lucas. Sabão entrou mal. Sabão. Pior em campo. Sabão. Não, eu ia votar na linha calma, do, eu ia votar na calma, linha de marcação. Você é o último. Você é pra desempatar. Por quê, cara? Porque não eu... Blank, pior em campo. Sistema defensivo da Portuguesa. Toma gol todo jogo, né, cara? Não tomou conta que dá uma nessa, escapou. Eu voto no Sabão também. Entrou muito mal, né? Aliás, responda no pique. A Portuguesa não tem banco? Tem banco, pô. Não tem, porque o Glauber ficou em pé o tempo todo. O pessoal reclamou. que o banco da Portuguesa é bem aquém do time titular. Hoje teria o Coruja, por exemplo, se eu tivesse em condição. Não, mas aí o Coruja sairia jogando. Mas aí teria o menino, o Kaique, que pra mim foi o melhor deles. Certo. Né? Mas assim, na brincadeira, não tinha, porque o Glauber ficou em pé o tempo inteiro, né? Mas o Sabão, clá-clá, foi o pior. Sabão. Vou escolher o melhor em campo. E agora, na Rádio Futebol na Canela, você vai conhecer o melhor jogador em campo. A equipe da Rádio Futebol na Canela vai eleger o craque do jogo e o escolhido vai levar o troféu. Marcelo da Silva, o professor. Marcelo da Silva. Eu vou começar votando em Leocir Balastra. Fernando Blanc. Ele não estava em campo. Concordo com você, com uma menção honrosa ao Marcel e ao Fernandinho. Lucas. Marcel com menção honrosa ao Maurinho, né? Maurinho é o melhor jogador do Operário no primeiro tempo, tentava algumas coisas e... É Maurinho ou Mauro César? Maurinho. E no... E no segundo tempo deu duas assistências, né? Deu uma confusão esse negócio de Maurinho, né? Mas é Maurinho mesmo esse, Maurinho, né? Maurinho mesmo. Certo. Maurinho, aliás, o Marcel, né? Isso, Marcel, mas Marcel. O Maurinho, o menção honrosa. Como é que é o nome do cara do TJD mesmo? Patrick Hernandes. Patrick, vamos anular o voto do Thiago e do Blank, porque o da Lastra, maravilhoso, pra mim passa por ele a vitória, mas ele não entra em campo. Ele falou melhor em campo. O Blank, é que você estava no telefone, calma. Você estava no telefone. O Blank disse que lembrou o Luxemburgo no auge. Viu? Agora, em campo, aí o da Lastra mostra a sua personalidade no posicionamento do time do Operário. O Marcel, sensacional, cara. Parece, no final do. Aliás, a galera falou que o time cansou. O Operário também cansou, bicho. Mas uma raça fora do comum. Então, para mim, Maurinho, como disse o Lucas, o Operário estava mal, o Maurinho era o que estava tentando. Uma menção honrosa ele. Fernandinho correu bastante, mas eu acho que o cara que mudou ali, até taticamente, para colocar o da Lastra na parada dentro dos melhores, no posicionamento, é o camisa 5, Marcel. Eleito Marcel, melhor em campo. Lucas, antes do seu destaque final, o que você sentiu de cada treinador? Há derrotas e há vitórias. Como o Leocir recebe a virada... E o semblante do Glauber? O Glauber, primeiro, né? Eu achei ele sempre bem calmo, né? Não achei que ele estava muito irritado. Com certeza deve ter dado uma como que eu posso dizer? Não chilique, mas dito bastante, muitas coisas dentro do vestiário. Mas só que na entrevista ali ele pareceu bem tranquilo, calmo, só sabe que não está definido, ele já tinha falado, né, em entrevistas antes que ia ser definido lá, mas sabe também que tinha um resultado na mão, um confronto na mão,
com 2-0 e acabou tomando a virada, né? Ô, Lucas, saiu os lances do Operário aqui, eu cutucava o Thiago. Olha o Glauber. O semblante do Glauber era desesperador. Era toda hora, cara. Mão na cabeça, chutando as coisas. Eu não conseguia ver do lado de lá. Era acabar o jogo. Inclusive, a posição que eu tive que ficar nesse segundo tempo, eu mal conseguia ver os ataques da Portuguesa, porque tinha aquela estrutura lá montada, então atrapalhava a visão. Então, e também tampava a visão aqui pro banco da Portuguesa. Mas é isso que eu senti do Glauber. Do Danastro também, sempre bem calmo e também, acho que um pouco mais aliviado pela vitória, né? Porque ganhou, perdia por 2-0, conseguiu a virada no segundo tempo. E é isso, acho que é mais alívio do Danastro e do Glauber. Calmo, como ele é sempre, mas sabe que também tinha o resultado na mão. Ô Lucas, encosta o microfone ali no Cleiton. Cleiton, a gente quer agradecer por todo o esforço que a Portuguesa fez durante a semana e eu até... Durante a transmissão já falei, já mandei inclusive nas redes sociais, isso não é culpa da Portuguesa, não é culpa da Federação, da SEMES, do novo operário, que é o, entre aspas, o dono do estádio, é um descaso da Prefeitura Municipal, paga um serviço de péssima qualidade. Mas você como diretor, e obviamente não está resolvido, a Portuguesa pode chegar em Campo Grande, reverter o que a Portuguesa trabalha a partir de amanhã por uma possível final, ou no seu entendimento, depois que você viu hoje, não há condições de ter final aqui. Boa noite. Boa noite, para ter final aqui, se caso passarmos, aí vai ter que rever muitas situações. É triste, a gente também, hoje em dia, mexendo também com a equipe de transmissão, trabalhando com a equipe de imprensa, é desagradável a situação de hoje. A gente deu o nosso melhor, a gente tentou aí melhorar várias situações, mas infelizmente a condição para ter um próximo jogo na final aqui tem que melhorar muito. Isso é fato. A Portuguesa pensa, porque a gente sabe que o treinador... prefere, obviamente, questão do gramado, campo e bola. E é inquestionável, é melhor que o Jax da Luz. E, aliás, mas... vamos parabenizar o campo, porque choveu o jogo inteiro não teve chabu. E não empoçou água. Sim. Mas o que a Portuguesa pensa? Vai sentar com a prefeitura, vai esperar a questão da classificação ou não, ou vai para Campo Grande? As duas possibilidades, né? Sentar com a prefeitura, ver a viabilidade, né? A curto, médio prazo, porque o espaço de tempo é bem curto para nós. Mais tardar aí 15 dias ou até mais um pouco, dependendo da classificação da posição. Mas sim, já sentaremos com a diretoria inicialmente e veremos aí, junto com a diretoria, se há possibilidade de realmente manter aqui ou transferir o jogo já diretamente para Campo Grande, já para não ter dor de cabeça, né? Eu não sei se você observou onde você estava, teve um princípio de confusão, alguém cobrando o pessoal da Portuguesa. Conseguiu visualizar o que aconteceu? Por que o motivo da cobrança? Não cheguei a ver, eu estava já do outro lado aqui, o lado oposto da situação que deve ter ocorrido. Não sube agora, mas assim vai chegar a informação para nós, a gente vai ver o que aconteceu. Mas onde foi a situação? Cleiton, olha, a gente te agradece, viu, pela questão de xingamento, né? Às vezes o pessoal toma uma, fica de cabeça quente, né? E a virada como foi, a gente entende que é uma virada dolorida. A gente está vendo o seu semblante de derrota, não só pela derrota, mas também por todo o esforço, que infelizmente acabou não dando certo. Mas em nome da associação, em nome da Rádio Futebol na Canela, a gente agradece demais. Todo esforço teu da direção da Portuguesa e, repito, deixo claro e isento, a culpa não é da Portuguesa e sim da Prefeitura Municipal. E só para aumentar, eu acho que vocês já são campeões de chegar de uma Série B, uma semifinal e jogar de igual para igual contra o time que a gente aponta como favorito e o maior do estado, né? Mantenha o favoritismo, a gente sempre disse, até no próprio grupo, a gente já entrou em campo sabendo disso, que lutaremos até o último segundo aí, mas não exime a nossa equipe pelo fato de não ter feito um bom segundo tempo, mas iremos aos próximos 90 minutos aí que ainda restam para a competição, tanto que a semifinal é isso, é 180 minutos. Então, o primeiro tempo aí, primeira parcial aí da semifinal, vai ter que melhorar algumas situações. Eu acredito no Glauber, tenho confiança nisso, acho que a diretoria toda tem confiança tanto no Glauber quanto nos atletas, né? Foi um jogo atípico, várias situações ocorreram no decorrer do jogo, atrapalhou bastante, não somente fora como dentro de campo, mas tenho certeza que a garantia que a equipe vai virar a chave aí e iremos lutar até o último minuto aí para conseguir reverter esse resultado. Se formos aos pênaltis, iremos tentar sair aí para a segunda semifinal. Caso não, tentaremos até fazer um resultado amplo aí para não ter necessidade de ir para o pênalti. É futebol, a gente confia em nossos atletas. Obrigado pela credibilidade dada aí à Portuguesa ter chegado, estamos lutando para isso, mas... se não conseguimos chegar na semifinal, o trabalho que a gente planejou aí, parte dele foi bem executado até o momento. Valeu, agradecemos também o bom tratamento para a imprensa. Teve fruta, biscoito
Será que tem gente que vai cobrar isso aí na prestação de conta ou não, Cleiton? Teve fruto, o Derma Timino comeu tudo. Vou mandar foto. Há a possibilidade, de ter cobrança. Mas assim, a gente virá agora, de agora em diante, uma afirmação minha já, né? E já também me disponho a isso. A partir de hoje, jogo da Portuguesa será feito com esse tratamento aí. Até porque, por saber aí das dificuldades, a gente buscou nos bastidores, buscamos com o nosso guru aí, o grande Nelson Corrales, né? A viabilidade, sabemos aí qual que seria a melhor forma mínima de tratar aí todas as equipes de imprensa que estarão cobrindo o jogo da Portuguesa. Isso é um compromisso meu, que quando não tiver, pode me cobrar. Vamos brincar um pouquinho, o dia foi muito tenso. Essa semana teve Thiago com o Chaveirinho, teve nós dois, teve Glauber com o Nielder e Blank na sexta-feira. Diante dessa semana próspera de paz, existe possibilidade de Cleiton Ferreira e Lopes Bahia ou não? A semana foi excelente, né? A paz reinou aí, mas essa paz aí há de se reconhecer que a gente repensou várias situações e a gente está aqui para trabalhar em conjunto. Uma vez que o Lopes quiser trabalhar em conjunto para acrescentar e não dividir, a gente estaria indo sempre com portas abertas. Até porque já passamos situações bem difíceis também, né, Lopes? Thiago Lopes. Isso. Por favor, hein? É, e novamente aí, como já fiz a minha desculpa, pedi o meu perdão aí pro Lopes, pro Thiago no seu PV. Agora aqui ao vivo, peço novamente desculpa, perdão por tudo que a gente já fez e vou recompensar trabalhando e buscando melhorias para todos vocês. Pode me cobrar. É recíproco e o nosso compromisso, dia 26 de agosto, a nossa equipe vai estar presente na abertura da Liga UEFA. Não sei se o Lopes Bahia vai, mas a gente vai, tá, Cleiton? Se ele quiser somar... Me perdoe também alguma coisa, tá? Estamos no ar a nossa reconciliação. E pode me cobrar aí, qualquer situação que tiver, no bastidor, com jogo, sem jogo. Vocês vão conhecer ainda o Cleiton, vão conhecer a Portuguesa e a equipe da UEFA aí, que não é isso que falam por aí. Vocês vão conhecer pessoalmente, tá bom? Tá aí, Cleiton Ferreira, que nos deu total apoio. Acho que uma das jornadas mais difíceis que a gente fez, o Blank não viu, o Lucas muito menos... Teve um momento, né, que você estava segurando a mesa e segurando o computador, molhou o computador embaixo, né, Hugo? E vontade de dar um croque no narrador. Fala, depois ele define o que é croque. O que está acontecendo aí? Ele o cara pedindo, pergunta, ele, né, cara? Ele pedindo vinheta. Pedindo vinheta. Pô, e a gente não dá, cara. Só se fosse uma lula, né, com 8 tentáculos. Sim. Ah, e aí, meu irmão, tudo bem? Cid França. Cid França, e aí, tá feliz ou triste? Cara, feliz eu tô, mas triste também, porque... Hoje o resultado era para ser nosso, não conseguimos. 3 bolas aéreas, tomamos esses 3 gols aí. Mas, como se diz o ditado, né, cara? Não, o jogo só termina quando apita. E vai ter 90 minutos lá em Campo Grande e a gente vai decidir. Vamos até o fim. Valeu, Cidmar. Abraço. Abraço a você, Thiago. É isso aí. Abraço a todos vocês da Rádio Futebol na Canela. E aguardamos vocês dia 26 de agosto na abertura da Liga Terrão lá em Campo Grande. Futebol amador é com a gente. Estaremos lá. Grande Cid. Mais difícil... O jogo mais difícil que a gente fez. Aí fomos recompensados com a melhor partida do campeonato. Ponto. Mas aqui, Lucas, se você tivesse visto, parecia que a gente estava no Titanic. Era segurando as coisas. Faltou só o violinista, assim, né? Só faltou o violinista. Só que se você for fazer a piada da beira do barco, é o Fernando Blanco. É. A gente não. Beleza? Mas tudo bem. Mas, cara, era assim, ó. O Thiago segurando e tentando achar algo paliativo para colocar embaixo aqui. Pingando. Olha lá, ó. Até agora. Beleza, resolvemos esse problema aqui. Sim. De repente eu falei pro Thiago, tá caindo água do no-break. Aí pegamos aqui, a tampa do cooler. Pegamos a tampa do cooler e vou colocar. Olha aqui, cara, como é que tá agora. Mas beleza. Hugo, pra encerrar, antes do destaque final do repórter, se o Operário jogar como jogou seriamente hoje, não vai correr o susto que correu contra o Ivinhema, né? Agora, se for preguiçoso como foi domingo passado, preocupa? Se o Edinho fosse bom igual o Pelé... Né? Mas o Edinho chegou a 1000 gols primeiro que o pai, isso você não fala, né? Ah, cara, olha só, o Operário e o torcedor do Operário tem que comemorar muito hoje, porque a vaca estava indo pro brejo, aí a torcida cobrou ali, os jogadores do segundo tempo jogaram muito bem. Mas tem que colocar na cabeça o seguinte, cara, usar de exemplo o Ivinhema, que todo mundo dizia que estava morto, chegou lá em Campo Grande, cara, deu um suador no Operário. E todo aquele discurso do goleiro do Operário, que foi emocionante, se você for colocar na balança, o Operário não jogou nada depois daquele discurso. Pra gente da imprensa ou o torcedor foi lindo, mas durante o jogo o Operário não jogou nada quando viemos na volta. Então que o Operário use esse fator de favoritismo jogando bola. Jogando bola. Tem que chegar lá em Campo Grande, é 0-0, gente. É 0-0 e ganhar o jogo em casa, porque a torcida deles do Operário vai estar lá. Se no final do jogo tiver um 0-0,
Aí, de repente, você pensa ali em colocar um cara para marcar, segurar o resultado. Mas se começar o jogo como começou contra o Ivinhema, sem... Ah, não, aí merece perder. E aí o Operário já tem um exemplo. Vem aqui, faz uma... Já pensou, cara, você faz uma vitória histórica dessa e depois você entrega o ouro em casa na frente da sua torcida? Não pode, né? Então tem que ganhar o jogo de novo. Para mim é isso. Hugo, foi um prazer estar ao seu lado, apesar de todos os problemas. Domingo estaremos juntos e esperamos, caso seja Corumbá, que lá não vai chover, mas o problema lá é o calor, né? Que a gente consiga atravessar o Rio Paraguai, né, cara? De Barça, como diria o outro. Abraço, bom retorno para nós, Hugo. Valeu, Thiago, valeu, Lucas. Agradecer a galera. Olha, um abraço para a galera da Sport MS também, que teve problemas ali. A imprensa, a Lusa TV também. Cara, foi terrível aqui, mas o jogo foi muito bom. Parabéns à torcida do Operário, que veio e jogou o jogo inteiro. O Operário jogou meio tempo. A torcida jogou o jogo inteiro. Lucas Nepomuceno, uma semana para a galera se recuperar, né? Coruja pode estar em condições e o Operário também recuperar-se domingo, 4 da tarde, Jacques da Luz. Domingo, 4 da tarde, no Jacques da Luz. E a Portuguesa também, né? Trabalhar essa semana, porque tem que trabalhar duro, porque precisa vencer pelo menos por um gol de diferença para levar para os pênaltis, né? O Coruja pode ser que volte, mas não sei se vai influenciar muito a coisa, porque a gente já sabe aquela entrevista que ele concedeu para mim no ano passado. Ah, é verdade. Ele não joga, não tem condições de jogar no Jacques da Luz, né? Então não sei se pode ser que faça muita diferença assim, o retorno dele. Claro, vai ser importante para o grupo, importante para o Glauber. Mas ele mesmo disse, foi ele quem disse, que não tem condição de jogar lá no Jacques da Luz, né? Então seria um retorno importante, mas o Operário é favorito para vencer. Depois de tudo que aconteceu isso aqui hoje, o Operário é muito favorito, eu imagino, né? Para ajudar o Coruja, o Guerreiro falou também que não jogaria em time nenhum no Brasil, né? Jogou então, no Flamengo, no Inter, né? No Havaí. Às vezes a gente se arrepende do que fala, eu posso falar com certeza que teve alguns palcos. Teve alguns palcos que eu toquei, que eu falei, eu não vou tocar mais, e tem tocado. O Vinha do Palmeiras também está no Flamengo agora. É verdade. Ô, Lucas, um abraço, bom retorno para nós. Abraço, Thiago, Hugo, Blank, pessoal do Esporte MS. Tá com frio? Tava tremendo agora há pouco? Não, não. Tá de boa? Tá de boa. Malandro foi você que veio com o agasalho. Você viu? Né? Eu só. Quando estávamos saindo de Campo Grande, Thiago, você tá com frio? Por que esse casaco aí? Aí, ó. Tá explicado por quê. Abraço, até a próxima, tamo junto. Galã, entrego aqui minha participação para você fechar a janela. Apito final, 18h40. Na sequência, o apito final de Santos e Palmeiras. Deixa eu só confirmar. Com gol de Otero, o Santos vence por 1-0. Vamos confirmar aqui. O Botafogo segue 1-0. Um abraço para o Adão Fernandes, para o Ducati. Botafogo tem pênalti contra o Boa Vista. Segue 1-0 para o Santos, para o Peixe, em cima do Palmeiras. É verdão, hein? Professor Carilli. Um abraço, Blanque. Até a próxima. Um abraço, Zé Glauber Zefaria. Estamos encerrando, fechando o microfone esportivo forte da Rádio Futebol na Canela. Mais uma jogada esportiva. Semifinal do estadual, jogo de ida. Aqui no estádio Soteros, era de Cidolândia, Cidade das Flores. Deu Galo, 3-0 de virada. Uma virada histórica. Próximo jogo, domingo, que vem lá nas Moreirinhas, com o Thiago Lopes de Faria, Hugo Carneiro e Lucas e Mamuceiro. Eu vou embora feliz da vida, com o coração cheio de alegria, apesar dos dissabores, apesar das dificuldades, da chuva, fizemos o que você mais gosta. Fizemos e entregamos a missão a você, torcedor, que é levar a emoção do futebol, torcedor brasileiro. Muito obrigado pelo seu carinho. Siga com essas programações normais da semana. Tem tudo para você. A maior cobertura do estadual é aqui. Vem aí. Copa do Brasil, Libertadores e Campeonato Brasileiro, Série A e Série B. Também a Sul-Americana. Fique ligado, o estadual é aqui nos canais da Rádio Futebol da Canela. A rádio de todas as torcidas. A gente se vê por aí, amigo torcedor, nos caminhos do esporte. Até a próxima!